Oh, Mario Day! Ô, Mário Day! Oh, Mario Day! Ô, Mário Oh, Day! Mario Washi! Ô, Mario Mário Day! Oh, Mário Mario Day! Oh, Mario Day! Wash my sins away. Oh, Mario Day. Oh, Mario Day. Mario Day. Pra quem não sabe, hoje é Mario Day, né? Dia do Super Mario. Então, nós resolvemos começar o programa com essa maravilha, homenageando o Super Mario Bros. Aí. Olha lá, filho. Aqui, ó. Aí, tá vendo? Então, nós já fazendo uma série de homenagens hoje ao Super Mario, tá? 11 9 6341 1873, esse é o telefone pra você participar ao vivo. Deixa eu pôr. Fica aí. Olha lá. Ele quer vir pra festa, né? E não quer ficar ali, né? É um danado esse Mario aí, filho. Danado. Olha lá, botei minha blusa do Super Mario especialmente pra fazer essa homenagem lindíssima, né? Que a gente acabou de fazer. Estamos no ar, pode mandar sua mensagem pra gente. 11 9 6341 1873. Esse é o nosso telefone para você participar sempre ao vivo para todo o Brasil, tá? E para todo mundo também. Vem nessa, venha conosco nessa bagunça da hora da pesada. Hoje eu vou sair mais cedo, porque amanhã eu gravo cedo, tá? Nem, não adianta nem me xingar, não adianta nem chorar, porque eu vim aqui mais para homenagear o Super Mario, né? Né, filho? Mais para homenagear o Super Mario, que é um dia que não pode passar em branco de jeito nenhum. Começo a tocar uma música com o programa Mestre Jonas, Rodsai Guarabira, nosso Zé Rodrigues. Jesus, isso era para hoje? Ah, Samuel Silva, boa noite, puta, não sei do que, obrigado. Não vou ficar falando isso no início do programa. Quanto para tirar o Diguinho do programa, né? O Marcelo Augusto. Ah, caramba, não sei não, viu? Ah, lá, a mulher do Google respondeu ele, ó. Mulher do Google respondeu ele. Ah, obrigado aí, um abraço pra você, tudo de bom. Vamos 600. Lá. 600 reais, né? 600 reais, vai. Oi, amor, olha, tô amando você de Mario. Acabou de começar o programa, né, amor? É. Oi, amor. Olha aí, filho, essa aí é original, né? A Juliana Bond, original, mandando mensagem aqui pra gente, né? Que legal, obrigado, viu? Obrigado, querida. Põe de novo, filho, olha lá, ó. Oi, amor. É a verdadeira, olha, né? Verdadeira. Tô amando você de Mario. Né? Acabou de começar o programa, né, amor? Acabou de começar. Oi, amor. Olha lá, igualzinha, né? Ela mesma. Isso aí, amor, é igual mesmo, velho. É igual, tá, né? Mesmo. É ela mesma. Diga, o baixo do Paul McCartney foi encontrado. É, o canal musical, nossa, era melhor ter encontrado o cavaquinho do Salgadinho do Catinguelê, né, filho? Boa noite, Golden State Waffles. Matheus Andrade. Boa noite, Indiana Tetones e o Tempo da Engordação. Alexandre Zi. Obrigado aí, cara. Um abraço pra você. Tem mais mensagem, boa vai. Boa noite, Prato Marçal. Como é que você tá, velho? Prato Marçal. Eu esperava Marçal, essa velho. Homenagem ao Mário, né? É, eu que fiz aí, né, pra começar com a música. Mas aí você fez essa homenagem tão bonita ao Mário que eu fiquei até emocionado, velho. Obrigado, querido. Obrigado. Um abraço aí pra você, viu? Ah, tudo de bom aí. Viva o Mário, né? Afinal, é Mario Day. Deixa eu puxar isso aqui, né, do Google. Aí, agora sim, agora melhorou, né? Pra eu poder encostar aqui. E aí, botaram minha mesa aqui mais pra perto, né? Agora sim, agora tá certo. Boa. Deixa eu ver aqui, vamos lá. Filho, você tá bem? Como foi o fim de semana, hein? É, me não, fala... Me fala desse fim de... Foi na tranquilidade, foi na boa, tive uma paz aqui, né, descansando aqui de boa.
E assim também, mano. Você levando a vida, né? Trazendo aí alegria para o povo brasileiro, mano. Ainda mais domingo, mano. Exato. Pô, tamo junto. Exatamente, né? É esse o espírito, filho. Trazer alegria para esse povo tão sofrido, né? O povo brasileiro. E você não está com calor com essa roupa do Mário? Olha, bastante, viu? Mas vale a homenagem, né? Já eu vou tirar essa camisa, essa blusa, melhor dizendo, né, mulher do Google? Porque realmente já está ficando desagradável. Desagradável isso. Também é esse perfil turma do Diguinho, mulher do Google. Olha que coisa ridícula isso aqui. Agora tem essas coisas aqui, né? Que tá, esse meme da internet que o pessoal tá mandando para frente aqui. Olha só, as gerações futuras nunca saberão a relação dessas duas imagens. Olha, eu e pessoas que gostam de apanhar. Nunca afirmei isso, seu desgraçado, vagabundo, nojento. Nunca falei que eu gosto de apanhar. Vagabundo! Tá, vagabundo! Me dá tapa na cara. Vai. Já tira isso aí, isso é inteligência. Isso é inteligência artificial. Olha lá, ele botou: as gerações futuras nunca saberão a relação dessas duas imagens. Essa aqui também, ó, eu e um punho. Desde quando? Colocaram um punho em mim? Tá maluco, cara? Enlouqueceu? Ai, Harumi, quase você botou o pulso. Isso aí, doeu muito. Tá, isso aí pegaram minha voz e clonaram. Isso aí tá virando um negócio nojento, mulher do Google. Desculpa eu falar, tá, querida? Desculpa eu falar, mas tá virando um negócio nojento esse negócio de inteligência artificial. Triste. Tá, tô bem chateado com isso, querido. Bem chateado. E por último, as gerações futuras nunca saberão a relação dessas duas imagens. Ele colocou eu e um pote de banha, né? De cozinhar. Então denuncie esse Instagram, turma do Diguinho, que fica fazendo montagens e acabando com a minha imagem, né? O objetivo desse desgraçado é esse: acabar com a minha imagem. Vagabundo! Tá, desgraçado, bandido. Ah, já tem mensagem aqui, filho. Nem comenta, viu? Se for pra você comentar. Eu tô quieto, eu tô na miúda. Então, fica na miúda aí. Tá, fica na miúda aí, irmão. Tá? Meus irmãos atrás aqui. Aqui, ó, mão pra cima aqui, que é isso, velho. Mão pra cima. Isso hoje é Dia Internacional do Mário. Eric Avelino. Sim, é o Mário Day. É F para o Akira Toriyama, que foi de base. Toca Sorriso Resplandecente do Dragon Ball. Para nós, em homenagem a esse grande anime, né? Vamos tocar, né? Aliás, tem a versão do Rubiano Star aí, que é muito melhor do que a que toca no início do desenho, viu? Mas bem melhor. É o Barba Negra, bem-vindo. Ele tornou-se membro do canal. Lembrando que dia 24 de abril tem o sorteio, através do sorteio Grand, uma plataforma semelhante, do PlayStation 5, tá? Do PlayStation 5 Slim, tá? Barba Negra, então vá na comunidade de membros do canal e manda ver lá. O sorteio é dia 24 de abril, online, aqui mesmo, tá? Felipe, feliz Mario Day, gordão do emulador. Eu sei que você tá pirateando a Nintendo, safado, feiticeiro Daniel Lucas, jamais, né? Eu estou denunciando quem faz pirataria da Nintendo, né, Brasil? Estou denunciando, Brasil. Janta Lula da Silva, como é viver ao lado de um presidiário, né, Alexandre Z? Com o tempo você acostuma, né? Ele já está limpo há alguns anos, então não há problema nenhum. Tá limpo, né, filho? Tá limpo. Eu sempre fui limpo, velho. Eu nunca fui sujo, velho. Tá falando que eu nunca tenho esse histórico de ruindade, não. Tá doido? Filho, tá limpo, tá limpíssimo, ó. Fala, senhor Barriga e Pesado, vi hoje que o Galã do Amor vai estar no Ticaracati Cast do Bola e do Carioca. Lauro Schunker, é verdade, eu vi o Galã do Amor anunciar semana passada. Achei que ele já tinha até ido, né? Mas essa semana, pouquinho demais. Imagine o que não vai ter de gatinhas em frente ao estúdio do Ticaracati Cast, né? Do Bola e do Carioca. Vai ser da pesada, viu, filho? Vai se dar pesada. Vai ficar, as meninas vão ficar malucas. Boa noite, dupla de funk, Claudinho Panceta. Não me diga que você vai. Claudinho Panceta, cara. Não me diga que você vai colocar o missionário Adriano Ferreira hoje no programa, né? Abraço, tropa. Wellington Alencar, acho que não vai dar nem mais tempo, viu? Porque eu vou mais cedo, tá? Não tem como. Também tá aí aparecida, pelo visto, né? Eu vi lá no Instagram. Tigrão, dele. Tá aproveitando. Exercendo a fé. Eu tenho que acordar 5h40, não dá, né? Saindo daqui eu ainda tenho que transar para comemorar o Mario Day.
Já tenho minha fantasia do Mario. Comprei para minha mãe a fantasia do Mario e para Harumi. E também amanhã, 5h40, eu tenho que estar de pé. Então, não dá. É muita coisa para um guerreiro. Vai lá. Aê, Rubiano Star, Brasil! Seu sorriso tão esplendente que deixa o meu coração alegre. Me dê a mão pra fugir dessa terrível escuridão. Ela é o sobrinho da mulher do Google, né? Desse dia que eu te encontrei. Que legal, Rubiano Star canta. Especial para homenageando mim, a Akira Toriyama, que se foi você quer vir dançar, no último dia 8, né? Um caminho que legal, de velho. Tudo bom, hein? Moleque canta bem, né, meu? Canta certinho, ó. Moleque é fera, viu? Fera, fera, fera. Homenageando Akira Toriyama. Meu alegre coração palpita. Da hora, velho. Universo de estrelas. Me dê a mão. A magia nos espera. Bom dia. Isso porque ele não tem uma mão, né, Bedu? Tem uma mão de madeira, esse menino aí, ó. Tem uma mão de madeira, um guerreiro. A mão para fugir desta terrível escuridão. Aí, Rubiano Star homenageando Akira Toriyama, cantando esse grande sucesso aí do Dragon Ball, né? Obrigado aí, Rubiano, né? Deus abençoe essa voz lindíssima que você tem. Tem mais aqui, tem mensagem chegando, né, filho? Vamos ler. Eu tenho um Nintendo DS autografado pelo Miyamoto-san. E você? Você tem, seu otário? Luca Lima? Não? Mas se você puder me dar de presente, eu agradeceria muito. Boa noite, Super Mario Bezo. Um feliz final de domingo para todos nós. Gratiluz. Dino Nakau, 500 ienes. Obrigado aí, mano. Um abraço. Fala, senhor Barrigue Pesado. Viu, gente, esse aqui já foi, né? Minha namorada terminou comigo por causa do outro cara, né? Mas foi ela que mexeu no meu celular sem pedir. Quem está errado? O De Volta para o Passado, né? A namorada parece que descobriu um romance dele com outro rapaz. Então, vacilou, né, velho? Vacilou. É ruim. Você vacilou. Então, ele ela tá certa e embora. Esqueceu da Patrina, eu paguei. É verdade, canal musical, mas a gente vai pagar. Já prepara a Patrina, meu amigo. Minha namorada está me intimando para ir transar. Mas hoje já me acabei na bronha. Estou sem forças. O que fazer? Tem alguma recomendação, Lian? Filho, quando o cara tá sem força pra transar, o que que ele faz? Depender do caso, bater uma banha pra você, né, meu? Fala, meu, faz uma boa amiga aqui pra menina. Mim aí, já tá bom, né? Amigão, beijo e dedo na chavasca, né? Falar no português, claro, beijo e dedo na chavasca. E aí você vai fazer ela feliz, né? Pelo menos eu acho. Pelo menos eu acho. Vai nessa, filho. Vai nessa, champion, né? Vai nessa champion. Tropa, né? Tropa. Fica o conselho. Vai lá, tem mais mensagem. Vai, Brasil. Boa noite, Diguinho. Hoje é o Mario Day, né? Mas eu não entendi uma coisa. Por que você tá fantasiado de Optimus Prime? Pra comer o cu do seu pai. Que ele gosta, né? Que é um robozão. Esse cu velho aí caindo aos pedaços, né? Ah, se fuder, velho. Vai pra puta que pariu. Seu desgraçado, vagabundo. Tá ladrão. Olha o banheiro químico de estádio. Desgraçado. Vai. Ô, mulher do Google, eu fiz aí o Pix, né, pra começar com a música Mestre Jonas. Quanto é que é pra incluir aí o Gordozilla no pacote? Olha, foi o ceguinho que pediu essa merda dessa 25. Música. Eu nem sabia, viu, mulher do Google? Nós vamos tocar, mas como foi o Mario Day, né? Aí eu não tenho como fazer isso, né? Eu não tive como atender a sua expectativa, mas nós vamos pagar, vai. Boa noite, Agostinho Cachaça.
que tá acontecendo? O dinheiro tá acabando pra você fazer programa dia de domingo? Não, irmão, eu sempre fiz programa de dia de domingo, né? Já tem 3 domingos que eu não vinha. Então, nesse domingo a gente veio, né? É, né, mulher do Google? Mas não vamos ficar até 1 da manhã, não. Vamos embora antes, que eu tenho que acordar cedo, tá? Ah, vamos lá, tem mais. Ah, já sei o que aconteceu. Semana passada a gente deu um expor em você e você aprendeu a lição, né? Você viu que você não é o centro do mundo, que você só é outro mundo. E aí você veio fazer programa dia de domingo, né? Não que eu esteja reclamando, muito obrigado. Boa noite. Obrigado, irmão, um abraço. Senti honestidade, senti amor em você. Senti que você nos ama, talvez esse esfrega. É, não foi um esfrega de maldade, nem querer nos agredir, nos machucar. Foi um esfrega do amor. Muito obrigado. Sabe o que eu tenho pra você? Isso aqui, ó. Pega no coração, deixa entrar no coração, tá? Deixa entrar no coração, vai. Boa noite, pervertidona do carrossel, boa noite, Bibi, boa noite, quadrilha, né? Cara, você não engana ninguém com esses áudios aí, não é a inteligência artificial, tá certo? Eu cresci, metade da safadeza que eu conheço veio de eu ouvindo você no rádio. Você não vai tirar isso, dizer agora que... Cara, isso é 1% da safadeza que você fala todo dia. Você é a pessoa mais sem vergonha que existe na face da terra, gordo. Não sou sem vergonha. Vá tomar banho. Não sou sem vergonha. Olha, um conselho, cara. Eu acho Super Mario uma grande merda. Um dos personagens mais sem graça que tem, porque é só um viadinho de bigode. Foi criado por um japonês boiola que trouxa, te atara por italiano. Trouxa, né? Vá, animal. É, mas assim, de qualquer forma, cara, eu acho que é um desrespeito você dar o cu usando uma fantasia dele, cara. Se você vai dar o cu hoje, tira essa fantasia, pelo amor de Deus, né? Fala, Tony Shark. Beleza? É, boa noite aí, cara. Desejar aí um bom programa pra você e que você seja muito feliz. Oh, é da hora, hein, filho? Pô, primeiro hora, ódio, né? Da hora. Sim, de boa, velho. Caramba, surpreendeu, hein? Diguinho, põe essa música aí. É, tem tudo a ver com o Lucas Valle, o início da música só. Eu tava ouvindo no carro. Ah, tava ouvindo no Uber esse pagode aí. O Uber tava ouvindo numa rádio e achei que era a cara do Lucas Valle. Botei lá no meu aplicativo. Ah, isso aqui? Deixa eu ver. É muito bom. Ai, filho, é o grupo Sem Compromisso. Olha aí, ó. Asca, hein? Quando juntei os meus pedaços, quase que nem dá meio. Ah, velho, que grosseria, né? Que puta grosseria, né, velho? Nossa, pesado, puta, bicho. Puta grosseria. Caramba, pesado, mano. Isso aí. Nossa. Pesado, né? Tranquilo, velho. Pesado. Põe de novo. Põe de novo. Ele mandou lá. Põe de novo pra você ver como esse filho da puta agiu aqui, ó. Olha lá, ó. Bibi tem esfinge de aço. Quando juntei os meus pedaços, quase que nem dá meio. Bom, aliás, Mad Google, flagramos o Lucas Valle jogando bola com o Ronaldinho Gaúcho. O Ronaldinho Gaúcho, lá da escola do Lucas Valle, foi fazer aí graça pra cima dele. E olha só o que o Lucas Valle fez, Mad Google. Põe aí. Olha lá o Ronaldinho, ó. Botou a banca, ó. Botou a banca, olha lá, ó. Olha lá, ó. Olha que malandrão, olha que malandrão girando, ó. Lucas Valle, ó. Virou a bike e fez o gol, ó. Virou a bike e fez o gol. Virou a bike e fez o gol. Vem Ronaldinho Gaúcho, ele passa o pé em cima da bola, passa o outro, vai pra lá, vai pra cá, sai pela direita. Vem, girou em cima da bola, humilha Ronaldinho Gaúcho, Lucas Valle recupera de bicicleta pro gol. Gol! Olha que golaço, filho, né? Que golaço. Caraca. É, foi fazer graça ali, se fodeu, tá vendo? Se fodeu. Pô, é o primeiro gol de bicicleta no jogo eu já vindo. É, pô, que genial, velho. Tirado. Da hora, velho. Golaço mesmo, né? Golaço. E tá na cara que aquele garoto ali é fã do Ronaldinho Gaúcho, né? Que tá jogando ali, filho, sem dúvida nenhuma.
Deixa eu ver aqui. Tem mais mensagem: 11 9 634 1873. Esse é o telefone para você participar ao vivo. Vai lá, manda ver. Grande Diguinho, velho. Ah, não, velho. Uma notícia para animar até o fim de domingo. Puta aí, você que vai começar pariu. A semana com astral. Ó, lá em cima. Lá em cima. Como dizem os jovens, você vai começar nas nuvens. Lembra que você me pediu o contato do médico que fez harmonização facial no Carlinhos Maia? Mentira, não. Ele pedi. Já falou para mim que não, conseguiu não, a permuta. Você vai fazer harmonização facial de graça com o médico do Carlinhos Maia. Eu não Boa. Quero. Boa. Consegui não quero. Pra você, amigão. Olha. Outro dia esse filho da puta Olha. Falou que eu queria fazer harmonização Oi? Com um médico lá na Bahia. O cara que atende só uns artistas top. Aí o cara começou a mandar pra mim, não, venha, você vai ser muito bem atendido. E começou eu sem graça de dizer, ah, não, tá tudo bem. Não, cara, não quero, não. Não pedi nada pra você. Você que faz essas porra aí, você que bota botox aí na testa, viu? Até a Maiara e Maraísa na entrevista lá, falou, você fez botox, ou seja, a mulher sabe quando fez, né? E você fez. Ah, vai lá, o Morgado falou que fez na mesma clínica que você. Ué, mensagem. Fala, gordo otário Ramones, cara, eu não sei por que essa frescura de não fazer o programa no domingo. Tchau. Então você vai ver, então vai reclamar pro teu pai, né? E vai recolher o lixo hospitalar também. Você tá fazendo o que aqui? Tá louco, velho? Vem apontar o dedo também, na minha cara. Pelo visto, a mulher tá liberando ele, né? Pelo visto. Ou ele tá fazendo isso falando do programa escondido, né? É isso que ele mais faz. Diguinho, onde você comprou essa fantasia do Patati Patatá? Patati Patatá, velho? Isso aqui é uma blusa de Super Mario, seu desgraçado. Respect. Patati Patatá. Meu amor, acertou o Patati Patatá, velho. Moleque idiota, vai lá, o Sérgio Gabriel, Guidini, boa noite, eu não vou ler esse nome aqui agora não, tá, início do programa. O que você fez com o Mário Luigi, hein, final 4995, Kid Bingola, equaliza o áudio aí, senhor Caga Grosso, Alexandre Z, também aqui, cara, por que você bloqueou o Dr. Z de zebra? Aprendi muitas coisas sobre zebra com ele, bota ele de novo. José Rodrigues dos Santos, obrigado. Não bloqueei ninguém, ele que se tocou e sumiu. Boa noite, estou até agora emocionado com o Bibi cantando Alcione. Quanto é para tocar essa canção dele aí, né? Filho, você cantou bem, né? Você encarnou bem Alcione. 25. 25. Boa noite, Anel de Saturno. Obrigado por fazer esse programa de baixo nível hoje. Muito melhor que o Fantárdigo. Quanto custa para xingar o Bibi por áudio, né? O Rodrigo Altoi, R$5,00 superchat. Saludos, hermano. Rafael Barlet, 8400. Aí tem mais, vai. Boa noite, Daya Beatles. Cara, vai se fuder, né, velho? Dia de hoje você fazendo um programa na hora do Oscar, cara. Você encheu o saco dia de hoje, botar essa gazela gritante aí do Bibi. Ah, encheu o saco vocês dois, vem, vá, ô otário trouxa. Senhor Oscar tá aqui, olha aí. Ai, o Mr. Oscar da Fazenda querendo assistir o filminho do Tapete Vermelho. Tá lá. Ui. Tá lá, né? Ah, se fuder, velho. Dá uma paulada no seu nariz. Aí só tá vendo lá a frescura que tá lá, né? Tá lá. Ai. Ligar pro Mike, né? Falar, ô, participa do programa hoje. Que é isso, cara? Como assim eu fiz Botox? Pelo amor de Deus, você me conhece, você me vê todo dia. Você fez sim. Você sabe que o que eu tenho aqui é tudo da natureza, meu irmão. Que isso, mas eu até... Foi erro aí, cara. Isso aí o mulher do Google deu, pôs no ar, não era não, velho. Eu falei pra ela te mandar no particular, não era pra falar... Que você vai estar no com o médico do Carlinhos Maia harmonizando. Eu não vou estar nada, velho. Inclusive, eu dei sim seu telefone na DM dele, ele vai te chamar, sim. Tá? Amanhã, no horário comercial. Não quero, não tá bom? Quero. Fica não tranquilo quero. Aí, vai dar tudo certo. Não quero, velho. Você vai ficar bonito, vai ficar bonitão. Não quero. Não vejo a hora de ver esse rostão bonitão aí, ó. Tomar no teu cu. Alegrando o Brasil toda noite. Imagina esse rostão aí, ó. Essa... Eita, nós, hein? Esse rostão bonitão do galã da madrugada. Essa eu quero ver. Vai, Cassinão! Você é babaca, velho. Você é muito. Ó, Danilo, não queria falar nada, não, viu? Mas você foi visto na frente de uma clínica da mãe do Paulo Cogos, né?
ninguém fica naquela calçada ali se não for pra entrar, tá certo? E não adianta, aquela caminhonete, só você tem aquele jipe lá, tá certo? Fala, gordão da harmonização. Mas diz aí, que hora sai a carreta furacão aí? Já que você tá vestido aí pra se apresentar, seu gordo feiticeiro. Ah, cala a boca, velho, cala a boca. Tá, cala essa boca, invejoso. Ô, Dieguinho, ao invés de você fazer a harmonização facial que o Danilo tá prevendo aí, tá te promovendo aí pra você, cara, faz a harmonização anal, cara. Já pensou? Ficar com o cu harmonizado, bonitinho, tudo certinho, cada prega no lugar. Nossa, esse cara, esse lobão aí, eu só assisto o filme do Festival de Cannes. Ah, sai daí, seu lobo. Chupa a bola do Danilo. Boa noite, Guinho, tudo bem, cara? Você poderia dizer pra gente, por favor, de uma vez por todas, qual foi o seu envolvimento na morte da cantora Selena? Eu acho que não tem como não falar mais sobre isso, né? Não, eu acho que não, eu não sei, do meu envolvimento é zero. Era uma criança, talvez eu não nem tenha, sei lá. Eu sei que o Howard Stern fez quando ela morreu, ele fez um comentário bem feliz, né? E ele perdeu todos os patrocínios dele na época. E olha que era anos 80, acho, hein? Ele tipo falou alguma coisa assim, ainda bem, uma voz ruim a menos, alguma coisa assim. Igual eu fiz com o MC na Band, que quase me mataram, filho, que eu prefiro nem lembrar. Mas foi um negócio pesado, viu? Foi um negócio pesado. Foi uns funkeiros querendo me matar, mano, na frente da rádio. Aí eu falei, não, melhor não, né? Melhor não. Ah, lembrei. Porra, velho, eu passei uns 2 meses assim, realmente super ameaçado. Boa noite, Bowser sem casco, né? O Focadinho. Obrigado. Onde compra essa camisa do Paraná Clube? O Márcio Andrade. É blusa do Mário, né? É verdade que você era integrante do grupo Mamonas Assassinas? Mamonas Assassinas. Não, Alexandre dizia. Não era, né? Não era. Vamos lá. Aproveita que tá vigílio de Mário e mama minha rola aqui, né? O Oséias, né? Bem grosseiro, né, velho? É bem grosseiro, bem idiota, bem babaca mesmo, velho. Ô, Howard Steak. Caralho, mano, sua testa aí tá quase igual a do Jonathan Esposa, hein, mano. Uhum. Pegar um Uber aí de ponta a ponta. E da hora essa fantasia sua de bananas de pijama, topzera. Vamos lá. Ai, caralho, primeiro eu ri muito, velho, do comentário. Primeiro assim, primeiro esse velho aí falar que eu tava com a mãe do Paulo Cogos. Vocês são demais. Vocês têm cada uma, tá velho. Tá bêbado, né? Vocês, ó, desculpa tá bêbado, a expressão, né, mas vocês são o ó do Borogodó. Agora, depois eu. Ah, não, velho. Aí não. Velho. Vocês são o ó do Borogodó. Agora, depois eu. Depois eu tava rindo aí do cara que já chegou metendo a real. E aí, Diguinho, que hora sai a carreta furacão? Mano, o Diguinho vai na carreta buracão. Don't get over! Vai, Cassino! Anoiado, hein? Fala, gordo otário. Foi o arrombado que abordou o assunto de Oscar aqui, meu irmão. Pô, ninguém tem dinheiro pra ir no cinema aqui, cara. Vai se fuder, cara. Fala aí, filósofo Aris Brócolis. Cara, você lembra que nos anos 90 teve um filme do Mário? Pô, legal aquele filme, né, bicho? Demais. Muito melhor do que aquela animação do ano passado, aquela animação de merda. Dá aí sua opinião sobre o filme. Eu não dou opinião de nada. Tomar no teu cu. Finalmente a porca prenha começou a fazer o programa. Domingo, o Newton Mendes. Obrigado aí, Newton Mendes. É membro do canal.
Aliás, se você se tornar membro do canal, dia 24 de abril, tem um sorteio do PlayStation 4, tá bom? Boa noite, Bowser sem casco, né? O Focadinho, onde compra essa aqui já foi. É verdade que você era integrante, essa aqui já foi também. Aproveita que tá vestido de Mario, essa aqui também. Gordozila com a música Mestre Jonas, o Iago da Silva. Boa noite, Marechal. R$30, mulher do Google, no Pix, no Pix. Vinícius, boa noite, Marechal Deodoro da Panceta. Um grande abraço aí, valeu, Vinícius. Um abraço para você também. Danilo, extremamente alcoolizado, né? O Lian, valeu, Lian. Valeu, desgraçado. Vai, mais um. Boa noite, Diguinho, tudo bem, cara? Só te agradecer pelo programa aí do domingo, de vir nos prestigiar, né? Te agradecer por isso, né? Desejar tudo de bom para você, para toda a sua família, né? Antes que eu me esqueça, pau no cu do inútil do Bibi, né? O Danilão já tá bêbado aí, conversando bobagens. E esse rapaz aí que falou do Oscar, foda-se ele e a família dele inteira e enfia a porra do Oscar no cu, beleza? Tudo de bom, meu irmão! Obrigado, nós não vamos narrar o Oscar, hein? Cara, você imagina ser vizinho de um retardado desse igual o Danilo, fica gritando, cara, quase 11 horas da noite, o cara gritando a plenos pulmões, cassinão, mano. Ah, vá se lascar, não é impossível, mano. Ah, obrigado, né? Obrigado, um abraço. Olha, hoje ainda é o dia do Super Mario, né? Hoje é o Mario Day. Então nós temos aqui algumas fotos, né, de pessoas que já homenagearam o Super Mario, viu, filho? Né? Já homenagearam. É o dia dele, né, mano? Olha, é o tipo aniversário dele. Exatamente, exatamente. Aqui, ó. Nada a ver, né? Destituíram completamente o Super Mario, né? Deixando assim bem ridículo. É. Pode tirar essas meninas daí. Foram bem ridículos, né? Super Mario não é assim. É, tiraram todo o espírito, né? A inocência do jogo, tá? Vai, pode tirar. Ô, louco. Puta, olha esse pau do Luigi, filho. Olha lá. Caramba, pacotes, né? Pacote olha, tá em olha dia essa mesmo. Benga do Luigi, né? Também. Eita. Não o Mario até que tá bem mais ou menos, né? Mas o Luigi tá exageradamente sexy, né? Tá bem sexy. Deixa eu ver aqui. Ah lá, filho, esse aí, ó. Né? As duas meninas e os dois rapazes. Também não. Também isso não é Super Mario. Né? Isso eu tô promissado com a fantasia, velho. Isso aí ofende o Mario, né? Não achei legal. Tá fora. Vai lá. Esse... Puta que pariu, velho. Ah, esse aí é o Mario do último jogo, né? É uma homenagem. Esse é o Mario Wonder, né? Que tem um personagem, né, bem parecido com esse aí. Enfim, né? Mas olha, eu particularmente achei mais fiel ao Mario, viu? Né? Sim, ela lembra muito macarrão, né? Tá com a amiga magrinha, o Luigi, né? Esse pra mim até o melhor. Super Mario, né? Marião. Comeu o Mario e toda a turma, né? Mario engoliu o Bowser. Eu gostei desse aí, meu filho. Pra mim, até agora, o melhor Mario é esse aí. Né? O melhor Luigi também. Vamos ver esse aqui. Que ofensa. Que coisa ridícula, filho. Que coisa ridícula. Não compactuo com esse Mario. É o sucessário, né, meu? E outra. Como é que a roupa do Mario aqui é preta? O Mario não usa essa roupa preta, né? Que é isso que... Olha, tá fora, viu? Tá fora, não tem o meu voto. Tá aí, muito sexy também pra ser Super Mario, né? Olha lá, muito sexy pra ser Super Mario. Pra mim também tá fora, né? Olha, velho, você não escolheu um bom até agora, viu? Você escolheu um bom. Não, o Luigi até que tá mais ou menos, bicho. Tá até nós imitando ali um pouquinho a mina. Não tá viu? Não, não tá não. Macacãozinho ali. Tentaram tá colocar não. Igual. Não tá não, filho. Olha lá, tá vendo? Luigi não tem essas tetas aí não, nem fudendo, né? É, velho. O que é que eu posso fazer, né, bicho? Não é. Olha lá, outra. Eita porra, não, também é. O chapéu é um coração, filho. Não tem o M do Mario, né? Então como é que... Tem o M do Mario e tem o cogumelo ali também, né, meu? Tem um cogumelo, né? Tem um cogumelo. Aqui, ó. Esse Mario aí, ó. Aí, ó, o bigode tá legal, tá pra cima, né? É o Mario mais avaiano. É o Mario que tá de férias, né, meu? É o Mario de férias, exatamente. Da hora, hein, filho? Né? Coisa de doido, mano? Da hora, hein, da hora.
Põe, Medu, põe a última imagem aí pra gente, por favor. Pode pôr, querida, sem problema nenhum, tá? Vamos lá, mais uma foto do Mário. Isso aí não é o Mário, Medu. Isso é do arquivo pessoal. Isso aí é do nosso arquivo pessoal. Que porra é essa, velho? Filhão. Que é isso, velho? É o Zé Neto, ele que é o do palco, né? Esse já aproveitar, né? Já que ele apareceu aí. Pra dizer, né, ele caiu do palco, mas tá tudo bem, né? Acho que tá gravando um DVD, caiu do palco, filho. Não perdeu o limite do palco, ó. É igual o de Ouro Preto caiu uma vez, né? É, o de Ouro Preto caiu também do palco uma vez. Há vários cantores, né, já caíram do palco, né? Uns sofreram consequências maiores e outros menores, né? Deixa eu ver aqui, vamos lá, tem mensagem chegando, estamos ao vivo. Mande a sua, 11 96341 1873, né? Esse é o telefone da descontração, né, filho? Da descontração, da alegria, para você mandar ver aí, vai. Olá, Diguinho, aqui é o Falcão, direto de Orlando. Em maio, quando você e o Danilo vierem para cá, para Orlando, eu já falei com o Seward para transportar o Danilo Gentili, que ele voltou muito gordo das férias e você tá magrão. Então, eu já falei com o Seward para pegar o Danilo no aeroporto, pode ficar tranquilos. Obrigado, obrigado, um abraço. Vai. Fala, Diguinho. Oportunidade de namoro pro Bibi aí, ó. Dá uma olhada aí. Ah, não vou botar, né, meu? Aqui, esse pessoal aí costuma processar os outros. É a foto da mulher do Brasil, então eu prefiro não botar. Ô, Diguinho, falando em Mário, cara, eu vou assistir o filme do Mário, né? Que eu não tive a oportunidade de assistir no cinema. Chegou no Prime Video, né? Então eu vou assisti-lo. Parece ser um excelente filme, viu, cara? A melhor adaptação que já fizeram de videogame, né? Que é aquele do Mario dos anos 90, meu amigo. Fala, Diguinho. Oportunidade de namoro. Ah, não, essa aí não. Não vou botar no ar, não, velho. Sai fora. Velho. Bom, já que o assunto aí no programa é Oscar, não posso deixar de falar, né, do novo sucesso, do novo blockbuster da Sociedade da Neve, né? Um filme que eu não vi. Você não vou ver, neve. Tá? Eu tenho até certa raiva de quem viu, mas eu conheço a história original. É que simplesmente, me explica uma coisa. Eita. Se você por acaso está nesse avião com o palhaço amendoim, mas é uma hipótese, porque se você estivesse no avião, o avião não voaria. Mas de todo modo, vamos supor que voasse, tá, não é? Com vocês dois juntos. Vamos supor que fosse possível um avião levantar voo com vocês dois dentro dele. E o avião cai na Cordilheira dos Andes, né? E o amendoim morre. Você se alimentaria do corpo do amendoim? Não. Ou por causa da sua bariátrica, você não pode comer tanta gordura? Como que fica a sua questão de sobrevivência nesse momento, meu amigo? É Oscar e o Oscar está aqui, no programa do Diguinho. Não tá, vamos não. Celebrar. Não tá não, cara. Olha, puta risco ouvir seus áudios. Uma merda, né? Eu assisti esse filme aí, eu não lembro se foi na Netflix ou não, mas eu assisti esse do rugby aí, filho. A história eu já conhecia, né? E de outras histórias semelhantes, né? Ah, Diguinho, se você caísse, ia ser na Cordilheira dos Grandes. Ah, não dá pra falar nada, sério, né? Nossa! Infelizmente não dá pra falar nada, não dá pra comentar nada. Respect. Né? Respect. Você sempre vai ter sempre um panaca que vai vir encher o saco de mim com algum apelido, alguma coisa nesse sentido. Então, cala essa boca, moleque, velho. Falando em Oscar, Diguinho, devolve os troféus que você levou embora do SBT, seu gordo safado. Ei, Bibi, resolveu vir trabalhar agora de domingo, né, seu vagabundo? Do nada eu entro aqui, eu vejo que tá tendo programa, falei, pronto. O Gabriel decidiu deixar de ser um vagabundo e trabalhar de domingo agora. Até que enfim. Lian, Danilo bêbado pra esquecer a Maraísa, ficou moscando e perdeu a mina, se fudeu. Lian, o Ronaldo Lizarraga, né? Boa noite, buceta de mamute com elefantíase. Bom, isso aqui eu não vou ler. Ronaldo Lizarraga, tem aqui o José Rodrigues, traz o Dr. Z de zebra de volta, né? Faz a boa aí. Gordo, quinta, paguei R$1 pra mulher do Google apagar os progressos do Bibi no PlayStation 5 e não tive a confirmação de serviço executado. Mas não tem que apagar os progressos dele nos jogos, hein? Né? O cara pagou R$1, hein? O cara pagou R$1. O Hélio Júnior, mulher do Google, quanto pra esse gordo Diguinho botar a peruca pra alegrar meu domingo?
Ah, tomar no teu cu, cara. Já é Super Mario. 120. É Super Mario. Essa sua roupa parece o reverendíssimo padre Júlio Lanche em Lote. Canalha, Alexandre Zi. Ah, você está idêntico ao Super Mario Kombi, né? Rodrigo Matias. Boa noite, Guinho. Que tal o Tigrão trazer um resumo do Oscar amanhã e dar a opinião dele sobre os vencedores? É sempre bom saber o que inspira o artista. Ah, o Ramon Veiga, mulher do Google, gostaria que você fosse a minha ligação com o Leão do Rio. Gostaria de mandar umas figurinhas para ele. Quanto por figura, né? O Ramon Veiga, bom, não sei, né? O Rafael Barlat mandou aqui no 84, no final do telefone dele, presente do Luiz. Vamos ver o que é, né? Deixa eu ver aqui, filho. Ah, aqui, ó. Manda isso aí pros ouvintes do Zap. Ah, puta! Olha isso aqui, velho. Ah, merda, mano. Ah, velho. Que pariu, mano. Que bosta, velho. Nossa. Vai. Nossa. Ai, meu amigo, eu não vejo a hora de acabar essa guerra. Manda aí. A gente quer paz, né? A gente precisa ir muito pra Tel Aviv, conhecer nossos garotos kosher. Aqueles meninos de 22 anos da IDF, com 22 centímetros. Ai, amigo. No war. Hashtag no war. Tá bom, velho. Tá bom. Tá bom, fez sua graça, né? Fez sua graça. Desgraçado. Vai lá, vai lá. Manda ver, Melhor. Melhor mandou pra bastante gente aqui já, né? Pra lista. Fala, gordo otário, Ramones. Cara, vamos ser sinceros, cara. Abordar Oscar aqui não vai rolar. Vamos talvez tentar uma abordagem mais direta. Oscar pornô. Cara, eu assisti um filme de umas duas minas com trans, cara. Tchau. Tchau. Mais um. Vai. Boa noite, Donkey Gordo. Tudo bem? Tudo. Eu tô aqui com o meu filho. Nós estamos aqui olhando o teu programa especial. Hoje ele quer te mandar um recado aí. Aí. Vai tomar no rabo, seu gordo escroto. Ô, filha da Valeu, puta. Um abraço. Vai, seu moleque, filha da puta, miserável. Vai repetir de ano na escola, seu desgraçado. Seu Nossa. Moleque. Moleque humilhou, velho. Filho da puta, viu, meu? Vai. Boa noite pra todos vocês. Que bom ver vocês aqui no domingo, né? E um bom programa pra todos aí. Um abraço. Ah, não, velho. Olha aí, a Ferreira de Mérida. É, ah, não, não. Que legal. Filho, não manda o negócio do Bard pra ele, não, Medugo. Não, bicho, não merece isso, velho. Pra ele não, Medugo, pelo amor de Deus, tá? É... Porra, velho, não precisa, bicho. Puta que pariu, Medugo, hein? Ei, Medugo, velho. Desgraçado. Manda esse vídeo pra puta que pariu, do ego. É isso que tu imagina, né? Quando tá jogando Super Mario, fiando cano no cu. Baitola. É, não fui eu não, foi o Bala de animal. Pega o meu cano aqui e bate na tua bochecha. Ele pagou pra fazer isso. Gordo safado. Safado é você, cara, não fui eu não. Esse pai é um total irresponsável. Como é que deixa o filho assistir essa merda de programa? Cara, só água abaixo assistindo essa merda. Eu digo isso por experiência própria. Fala, Diguinho, que é o Márcio, tudo bem? É, como um bom humorista e também empreendedor. Eita, travo aqui, velho. Do ramo da comédia, com seu comedy club lá. Uhum. Queria que você comentasse o fato dos rapazes lá, Cássio Zogro, acho, e Abner Dantas, que tiveram uma treta com os barbistas. Você poderia comentar a sua opinião aí? Não, não vou comentar nada. Vai lá, mais um. Põe aí. Boa noite, meu amigo Diguinho. Tudo bem? Aqui é o Bálsamo da Bahia. O Bálsamo da Bahia. O Danilo Gentili tá aí aparecendo. Aí eu lembrei de uma situação. Na entrevista com a Mayara e Maraísa, elas falaram que o pai teve síndrome do Fournier. Vocês tiveram a curiosidade de olhar que porra é essa? Não. Meu irmão, eu vou te mandar uma imagem aqui, só para você enviar para os ouvintes, para eles não aprenderem a enfiar o pau em tudo que é buraco. Repare, viu? Aprenda. Diguinho, já que o assunto aí na sua live hoje é o Oscar... Não é não, velho. Não vai, podemos pode deixar de lembrar um grande clássico do Oscar, que encantou gerações e mente... De gerações e gerações. Trata-se do filme Two Girls, One Cup. Comente esse filme pra nós. Você tomaria esse sorvete? Não. Eu também não tava sabendo aí que tava rolando o programa, né? O Gabriel sempre dá migué. Todo domingo ele não quer trabalhar.
Inclusive, eu estava vendo um vídeo hoje do programa, né? O Gabriel, ele estava nesse vídeo com um batom vermelho e o casaco vermelho. Nossa, eu achei super fashion. Eu acho que, assim, poderia até fazer isso, de repente, assim, todo o programa, ele passar o batom da mesma cor que o casaco. É, casaco preto, batom preto. Hoje ele está com casaco azul, um batom azul. Porque tem tudo a ver com esse programa é super fashion, tá em alta, na moda, você aí super na moda com essa roupa de Chapolin colorado, eu acho que tem tudo a ver. Tá bom, velho, tá bom. A bruxa virou estilista agora. É, agora vai ficar reparando nos outros, né, e tentando humilhar minha roupa de Super Mario. Boa noite, Diguinho. Ô, Vascaíno, se eu quisesse ter você como referência de informação sobre aonde enfiar meu pau ou não, eu ia ter que raspar meu cu pra poder ficar igual a você, seu filho da puta. Enfia suas informações, sua pesquisa, suas dicas, embrulha tudo, abre seu rabo liso, depilado, e soca lá dentro, ô baiano filha da puta do caralho. Vai tomar no seu cu, cuzão. Calma, respeita o Vascaíno, gente. Vamos respeitar. É um dos poucos que tem curso superior aqui, então a gente tem que respeitar ele, né? Vai. Ô, Diguinho, que hospício que é você no YouTube, pelo amor de Deus. Tá pior do que a versão do We Are The Noite. Só faltou esse babaca desse Gabriel lá pra fechar a porta do hospício, né? Se fechasse a porta, era hospício. Se cobrisse com a lona, era circo. Que palhaçada, hein? O Vascaíno e o Danilo Gentili tira todo o ritmo do programa, né, Diguinho? Esses dois filhos de uma puta aí. Enzo Roblox. Cara, parabenizar aí pelo Oscar, né? Você foi o personagem principal do Godzilla e ganhou, né? Em efeitos especiais. Eu não sei nem por que especiais, porque realmente é você ali, né? No máximo uma fantasia. Impressionante, cara. Parabéns. O João Vitor Machado, R$3, superchat. Ficou muito bom seu cosplay, Diguinho. Final 5422, o Babaca Wolf. Eduardo Bruno, Diguinho, olha meu depoimento aí. Preciso da sua opinião. Já vai. Vocês são mais espertos que os Space Today. Então o Bob explica a guerra do Vietnã, devolve meu dinheiro, gordão pederasta e burro, Ademilson. Oh my God. Oh my God. Explicar a guerra do Vietnã. Quem? O Bob? Quero ver esse gordo bandido safado do Diguinho de peruca. É Bibi, né? Filho. Mas porra, eu, velho? Sacanagem, pô. De novo, velho. Eu pensei que eu tava livre, porra, meu. Quero esse gordo bandido safado do Diguinho de peruca. Velho. Oh my God. Eu nem tô com peruca, velho. Eu mandei por correio pra ele. Não, não precisa, não. Você mandou? Não, velho. Eu também tô com peruca, velho. Bibi, explicar a guerra. R$120. Explica a guerra do Vietnã, filho. Vai lá. Porra, velho. Agora não põe peruca, não, velho. Foi uma guerra que todo mundo viu, né? Que aconteceu depois da Segunda Guerra Mundial, né? Tal, né? Antes também da guerra também contra a União Soviética e tal, né, meu? Juntando, né, o tipo, né, meu? O Vietnã tava querendo todo mundo se juntar lá pra querer dominar, né? Os rebeldes junto com os militares, aí vai lá os Estados Unidos se intrometendo no meio. É que nem teve esse tipo de coisa também. Tem essas histórias aí da guerra do Vietnã. Teve muitas histórias que teve até filmes, como assim, o Rambo. Tem um montão de filme de Rambo passando lá no Vietnã. E tem outros filmes também que contam sobre guerras que é de lá. Então, meu, a guerra do Vietnã deve ser nem sentido. Deve ter juntado um montão de gente de rebelde, querendo se apossar do poder, contra os ditadores que estavam lá. Mas eu acho que nenhum nem outro ganhou, né, meu? Mas, pô, velho, mas vou te contar, meu. Mas foi uma coisa de. Uma coisa que foi pra história no mundo. Mas guerra guerra é guerra, né, mano? Porra, velho. Robson Williams fez Bom Dia Vietnã também. Nesse que Robson Williams. Tipo burro. Que fez um livro que fez Robbie sobre essa coisa, Williams, burro. Como é que é pra resumir essa história da guerra que aconteceu aí? Robbie Williams, burro. Não, mas eu acho que era ele, meu. Foi ele que fez aí, meu. Que eu até lembrei aqui na cabeça agora. Robson? Você tirou Robson, é burro. Não, eu falei Robson, porque saiu na minha cabeça agora. Tá, velho, vai. Porra, meu. Mas não é? Tá, mas espera, essa é a explicação, meu. Bem resumida.
né? Você põe no seu trabalho de escola aí, você quer vagabundo. Enfim, é isso que você queria, tá aí, ó. Boa noite, Diguinho. Faz favor de não pedir pro esse bosta desse Gabriel explicar mais nenhuma dessas guerras aí, nenhuma informação. Você tá com a peruca aí atrás de você aí, ô seu idiota. Ah, filha da puta, é ilusão de ótica, animal. Nossa. Não é à toa que Nossa. O Bibi rouba Chama linguiça, aqui. Né? Porque o cara é profissional no assunto. Ele rouba linguiça e acabou deixando linguiça. O cara falou. Falou um monte de merda e não falou nada. Cara, eu nunca vi um fato histórico ser tão mal explicado e tanta merda ser falado com menos de 10 minutos, cara. Com todo respeito. Ô, Diguinho, vai tomar no cu, cara. Como que você põe um moleque desse, um burro do caralho, pra explicar um fato histórico? Esse moleque não é alfabetizado, não. Não é possível, cara. A guerra que ele deve saber é a guerra da facção da favela onde que ele mora. Ah, olha, hoje é Mario Day, né? Então estou homenageando. Homenageando o jogo, né? Super Mario, e esse aqui é a Princesa Peach, né? O arquinho da Princesa Peach que eu comprei no Parque do Mario, né? No Parque do Mario. Vai lá. Mas eu bloqueio o Lucas Alves, me chama de Princesa Pizza, tá? Pode me bloquear. Ok. Pode bloquear, você tá fora. Tá fora por hoje. Boa noite, Diguinho. Aqui é o Palhaço Pomãozinho. Um grande abraço. Um bom domingo, meu amigo. Quem quer ouvir esse personagem? Personagem bom, hein, mulher do Google? Personagem bom. Palhaço Pomãozinho. Olha que legal. Gostei. Né, meu? Vamos ver. Ah, que legal, velho. Que legal. Coisa boa, né? Coisa boa a gente não dispensa, velho. Você é muito filho da puta, né? Colocar esse analfabeto aí pra falar de guerra. É por isso que toda vez eu indico pra comprar na Insider com o cupom do Professor Rock. Não compre com o cupom do Diguinho, compre com o do Professor, que é lindo, maravilhoso, pauzudo, careca e mestrado, tem mestrado e doutorado na área, né? Diguinho, aqui vai minha nota de repúdio pra você. Cala a boca, velho. Diguinho 12% de desconto. A guerra que o Gabriel sabe é a guerra do Pica-Pau contra a Vila Barro Preto. É essa guerra que ele conhece. Esse nóia do caralho, né? Fica subindo todo dia pra pegar pau no Pica-Pau que eu já te vi lá. Seu nóia. Fala, Vatapá, a lenda de Angus. Diguinho, aqui é o Evandro de Dublin. Você poderia me explicar por que o Bibi tem xerecafobia? Não. Puxa vida, hein, Vascaíno. Você ajudou muitas pessoas aí, com certeza, viu? Sempre trazendo cultura pra esse programa. É, Vascaíno, né? Isso aí. Vamos respeitar o Vascaíno, pessoal. Isso aí que você mandou é nojento. Enquanto você não apagar isso, eu não abro mais nenhum áudio seu. Cara, eu detesto receber esse tipo de coisa. Gente acidentada. Pessoa rasgada no meio. Nossa, cara, não sei como você tem. Você tem coragem de mandar isso pra uma pessoa. Ah, se fuder, velho. Não vou abrir seu áudio mais pra nada. Quando você não apagar essa merda aí. Agora, impressionante mesmo é o tamanho deste suíno. Esse porco aí que eles chamam de cachaço. Porque ele acaba sendo reprodutor numa propriedade, né? E aí eles não castram ele é o chamado porco inteiro. Mas se ele fosse castrado, ele estaria ainda mais gordo. E aí, num caso, um porco desse tamanho, dona Geralda, ele daria o quê? Quantas latas de banho? Ah, eu não tenho muita ideia, não. Sou dessa. O senhor tem noção, seu Adão? Quantas latas de banho um animal desse porte daria depois de morto? Depois de morto, gordo mesmo, eu dei média de umas 5 latas de banho, mais ou menos. Boa noite, Ana Maria Feijoada. Aqui é o caminhoneiro. Tô carregado aqui no Porto de Santos, vou subir pra Minas Gerais. Aí passei só pra dizer o quanto tá ridículo esse teu cabelo. Tá parecendo uma esponja da Solan. Gordo, maldito. Cara, isso aí que o Vascaíno mandou é mais nojento que aquela lavagem que ele mandou aqui outro dia, que ele chamou de jantar. É, bem mais. Que esse cara tem um histórico já de mandar coisa podre aqui, né? Puta que pariu. Por que, é que você não mandou uma foto desse seu cu prolapsado e depilado aí, ô baiano, filho da puta? Bom, falando nisso, mulher do Google, falando em gente desgraçada, né, que fica mandando
coisas pra gente aqui, né? Lamentavelmente, temos que destacar esse vagabundo aqui. É, pode pôr aí, mulher do Google, pra mim, por favor. Esse vagabundo desse Dioguinho Ceruja, né? No dia 8 de março, no Dia Internacional da Mulher, ele mandou lá, olha, Dia Internacional da Colher, né? E botou eu no corpo de uma mulher obesa, gorda, comendo, né? É, como se isso fosse engraçado, né, seu filho da puta, miserável. Aí tem esse aqui também, 00 Fat, James Bond Garfo, né? Muito sem graça, né? Não dá nem pra rir. Esse aqui do videogame, o Pack Imenso, tá vendo, filho? Pack Imenso. Me botou como um gordo do lado de uma máquina de jogos ali, esse vagabundo. Esse aqui, Leonardo DiCaprio em Titanic, né? Titanic, que é nome de um filme pornô, né? E esse desgraçado fez também esse aqui, A Espera de um Infarte, Stephen King, né? Eu lá com uma pomba. Respect. Né? Um filme famoso, né, filho? Um filme famoso. E sem a mínima graça, esse vagabundo. Olha, você denuncia o Instagram desse idiota, né? Desse imbecil, esse irresponsável Dioguinho _ Ceruja, que todos os dias me dá de 2 a 3 ofensas, no mínimo, filho, no mínimo, né? Não tem o que fazer. Impressionante, bicho. Até capacidade de fazer essas coisas, mano. Atrocidade, né, mano? Ninguém denuncia, viu, filho? Ninguém denuncia, ninguém tá do meu lado. O que você acha da Nintendo processar os criadores e emuladores dos seus videogames? Grande abraço e beijo pro gosto gostoso pra mulher do Google. Certíssimo, né? Certíssimo, né, filho? Se é da Nintendo, a gente tá do lado. Olha essa peça original, incrível, né, que eu tenho aqui, ó. Do Pokémon do Nintendo 64. Você acha em algum lugar? Vem com fone e tudo, tá vendo? É aqui, ó. É raridade. Não tem. Mas a gente faz isso aí, né, meu? No dia de hoje, né, meu? Copiado. Não dá, então, né, não, meu? Dá. Não valoriza. Tem condições. Olha aqui, o Ramon Viga. E por favor, 8338. Ele mandou alguma foto aqui, mulher do Google, que eu não sei. Não sei o que seria, viu? Não vou pôr isso, não. Vai tomar no cu, velho. Vai se fuder, vai, sai fora. Sai fora, olha aqui. Se liga aí, gordão. Olha que legal esse brinquedo, velho. Michael Scott. Puta, da hora, hein? Manda pra mim, ô Ferreira de Maryland. Arruma pra mim, agora, velho. Agora o Vascaíno tá caçando outras mídias pra ser desagradável, né, Diguinho Coruja? Já não basta os áudios, agora essas imagens aí. Ô, cara burro, viu? Filho da puta. Nossa, meu, detesto essas imagens. Não vou, enquanto ele não apagar, eu não vou abrir nada dele aqui. Muito desagradável. Aqui, ó. Tá vendo? Olha lá, filho. Legal isso aí, hein? Da hora, velho. Michael Scott, pra mim, de série, é o personagem mais engraçado. Muito engraçado, velho. Muito engraçado. Né? O The Office é igual Chaves. Você assiste, você dá risada de todos, né? Todos, vai. Diguinho, tem 30 anos que você não dá uma catracada, né, meu irmão? Fica aí colecionando bichinho, vestindo roupa do Mario Bros. Queria vergonha nessa sua cara, seu gordo ridículo. Ô, Diguinho, essa questão da síndrome de Fourier, eu nem falei nada porque eu já sabia que é um negócio bem feio, cara. E pior ainda, é o filha da puta que vem abordar esse tipo de assunto, porra, desagradável aqui no programa, né, cara? Ô, Diguinho, eu tenho uma teoria, cara, de como o vascaíno, ele tem estômago pra ficar vendo essas fotos e mandando essas fotos, né? E, tipo, ela é bem simples, cara. Porque é só você pensar, todo dia de manhã o vascaíno se olha no espelho. Então, pra ele consegue ver qualquer coisa. Com esse estômago dele, ele consegue ver qualquer coisa, diferente do ceguinho, que não consegue ver nada. Meu amigo, assim, eu falo por mim, né? Eu sou uma pessoa muito chata, mas isso vem por conta da minha classe social, né? O elitismo faz isso com a pessoa, a gente também não quer se misturar com qualquer gente, né? Mas esse vascaíno, puta que pariu, esse cara é mais agradável que trepar com a tia e a avó chegar. Olha só, a noite de gala continua. Já que o seu programa hoje está todo dedicado ao Oscar... Eu não falei uma vez. Não podemos deixar de lembrar um clássico, né? Esquecido e fracassado da Walt Disney de 1979 ou 1980, foi por aí.
tentando pegar carona aí na verdade, 79, tentando pegar carona no sucesso de Star Wars, a Disney lançou seu filme fracassado chamado Abismo Negro, de uma equipe de cientistas que estavam tentando encontrar, examinar um abismo negro, né? E uma curiosidade a todos vocês, amantes da décima arte, é que o abismo negro, na época, não tinha efeitos especiais, não tinha como criar o abismo negro em computador, então filmaram o cu do Diguinho. Tá bom, velho, valeu. Olha, não tinha dúvida nenhuma que ia chegar nisso. Tá? Então, assim, eu nem me ofendo mais. Sabe? Na hora que eu ouvi o nome do filme, eu sabia que ia acontecer isso. E a hora que começou a falar que não tinha efeito... Ué. Então quer dizer que essa doença, essa síndrome que o Vascaíno mandou aí, é algo raro? Ou aqui no Nordeste isso é muito comum, velho? Aí como é que o priquito da casa... Tá bom, vai. Fala, gordão, beleza? Fica aí pra gente, cara, esse tal de Enzo Roblox tem alguma deficiência, né? Algum autismo, alguma coisa, porque não é possível, cara. Não é possível. Responde aí. Responde o quê? Boa noite, extinta TV Pochete. Eu sei que... Ah, cara, sinceramente, bicho, você me chama de TV Pochete. Respect. TV Pochete, respect. Cara. Porra, vai. Vai. Que pode parecer repetitivo, mas eu esqueci que sexta-feira era seu irmão aí, seu gêmeo, né? Menos gordo que você, mais magro, que tava apresentando o programa, e eu esqueci, entendeu? Então, beleza, velho, tem mais 30 segundos de áudio, enfia seu áudio no cu, vato. Cara, bicho, puta, sem ritmo. Você não vai manda isso no grupo da tua família, essa desgraça. Tu morreu, velho. Tá, quer o morrer resume, aqui, né, no ar? Vai morrer em outro lugar, seu vagabundo. Tá, desgraçado. Repete a mesma coisa 12 vezes. 12 vezes a mesma coisa. Puta de um chato. Ué. Nossa, mas esse Danilo é muito burro mesmo, né, cara? Não é Abismo Negro do filme, não, cara. É o Segredo do Abismo. Que embaixo lá tem uma luz. Muito doido esse filme. Esse filme é muito maneiro. Ô, corno do podcast, por que você não sintetiza as coisas antes de você mandar o áudio? Hein, desgraçado? Você quer fazer um podcast? Você vai no YouTube e faz um podcast, seu corno safado. Rapaz, que raiva, velho. 30 segundos jogado no lixo, filha da puta. É. Desgraçado, né, velho? Cara chato. E ainda ele tinha um monte de mensagem dele. Ô, me ouve aí. Cara, pô, vi uma merda dessa. Ah, mas acho que tem razão, viu, velho? Tem toda a razão do mundo. Tá deixado, né? Quieto, né? Porra, bicho. Diga, é um privilégio ao Brasil ter um programa tão relevante quanto o seu nas alternativas de entretenimento do país. Fernando da Silva, né? Muito obrigado aí. Um abraço pra você. Valeu, tem mais mensagem aqui. Voltei com a medicação psiquiátrica. Tô pesando 82 quilos. Hoje estou com 115 quilos. Você acha que eu deveria me preocupar? O Henrique, ele tava com 82 e agora tá com 115. Zero preocupação, mano. Você tá leve, tá tranquilo, tá se sentindo bem. É isso que importa. Então, zero preocupação. Segue firme aí no seu caminho, tá? Isso aí é só detalhe. Bibi, o nome certo é Robson Free William, seu animal. Rafael da Silva, boa noite. Barack Obama, né? O Felipe Dorotio, sei lá, alguma coisa assim, né? Nome legal, é nome diferente. Deixa eu mexer nessa mesa aqui, mulher. Não sei quem mexeu. Agora vai melhorar. Olha, Diguinho, o que as pernas do Lucas Vale de um... esse aqui eu não vou ler. Mulher do Google, quanto é pro Bibi fingir que tá jogando sal na língua com um saleiro? Imaginário, né? O João Vitor. 25. Caralho, velho. Filho, o pessoal tá abusando, né? Nada. Aí vão cortar e vão fazer um negócio bem legal pra você. Mulher do Google, quanto é pro Bibi...
falar que chama Shirley. Boa noite, cabelo de Assolã. É o caminhoneiro, um beijo. Seu infeliz, né? Wesley Henrique. Está parecendo um saco de cimento. É o Dito Pedreiro. É o Hélio Borges, né? Cadê a peruca, princesa Pique, gordo bandido? Eu botei já e tirei, né? Que era o Arquinho, que tinha o cabelo aqui, ó. Né? Esse cabelo amarelo, que era da peruca da princesa Peach, peruca, né? O André mandou pra tocar agora. Interestelar, Man, Hans Zimmer, né? Viva a sétima arte. Viva a liberdade de expressão. Viva a democracia. Vidas obesas importam, né? Chatice, né, filho? Interestelar, né? De novo esse assunto bem desagradável, né, filho? Tem tanto filme bom, né? Tanto filme legal, filme de aventura, né? Filme policial. Isso, é um filme bem embaça pra caramba pra entregar uma merda no final. Eu assisti no avião, filho, pro Japão esse filme aí. Me arrependi completamente. Eu poderia ter lido um livro, vai. Fala aí, Diguinho, aqui é Luan Chevette, primo do Luan Santana. E faz muito tempo que eu não participo. Que desgraçado. Mas toda vez que eu participo aqui, é aquela sensação que eu já cantava. Saí cantando no chuveiro, eu sou o cara mais feliz do mundo inteiro. Noite perfeita, essa é a minha hora e eu não posso errar. Não posso errar, Diguinho, quando falar com você é sempre sucesso. E obrigado pelo convite para abrir o show lá de vocês, fazendo um pocket lá com os meus maiores sucessos. Beijo, Meteora. Eu não convidei você para nada. Nunca quis receber você em momento nenhum. Você está tentando forçar uma barra para que isso aconteça, né? Mas não, e não vai acontecer de maneira nenhuma. Você é bem chato, desagradável. Um abraço para você. Não manda mais. Já está assumido há uns 6 meses, né? O que apareceu agora? Não tá fazendo falta nenhuma, vai. Boa noite. Filho, hoje eu vi um moleque. Na hora que eu fui baixar, sumiu. Você já viu uma categoria agora de gente no Instagram e no YouTube? Porque o pessoal corta dos podcasts a filosofia de todo mundo, né? Olha o que fulano falou. Sabe que... ai, quando não sei o que e tal... E aí, filho, esses cortes, e às vezes a pessoa, uma merda, vira um herói. Essas coisas assim. E eu tava vendo um moleque que ele aluga um estúdio, daí ele fica lá falando. Você acha que o amor realmente existe? E ele fica dando umas entonações de voz, mas eu não peguei o nome dele. Mas tem um negócio que ele falou que eu achei muito interessante. Ele deu os 3 passos para em 22 dias você parar de bater punheta. Filho, um dos passos é quando você tiver com o pau duro no quarto, vai para a sala perto dos seus parentes para que você tome vergonha na cara e resista à punheta. Né? Um dos passos é esse. Né? Banho gelado, ele cita também. Né? Olha lá o outro, ó, corta os braços, é impossível. Enfim, era isso que eu queria chegar. Eu não lembro o resto. A outra é muito pesada, até que ele falou. Achei até desnecessário. Mas você acha que é possível, filho, em 22 dias, acabar com a punheta? Por exemplo, você que é um punheteiro diário, confirma isso, sim, né? Todos os dias você tem sua bronha lá. Quantas por dia, mais ou menos? No mínimo uma, meu. Pelo menos uma é obrigação, né, meu? Uma é obrigação, assim, né, uma obrigação. Mas você acha que é possível acabar com a punheta ou não? Não, depende, que nem essas coisas que ele falou, né, meu? E também, né? Por exemplo, tal você tá cumprindo alguma coisa, né, meu? Você tá querendo fazer um objetivo. Aí o seu objetivo você tem que pagar, por exemplo, como recompensa, né? Tal, né, meu? Fala, meu, ó, vou fazer uma coisa, vou chegar no objetivo. Se eu fazer tal essa coisa, se eu conseguir esse tal coisa, eu vou ficar, não sei, 1 mês sem bater punheta. Uhum. Isso também pode dar certo. Uma eu já promessa. O meu recorde de não bater. O meu recorde de não bater punheta, porque eu fiz um objetivo e eu consegui cumpri-la, ficou, acho que durante uns 25 dias. Eu fiquei umas quase 3-4 semanas sem bater punheta, bronha, mano. Eu já consegui fazer isso uma vez. Mas o problema, meu. Sim. O problema é que quando você começa a bater punheta depois desse 1 mês, bicho. Bom, o negócio vai jorrando tudo, bicho. Você sabe um negócio como ver negócio quente ao mesmo tempo, sim, vem tudo. Vem tudo de uma vez, bicho. Mas o negócio enche. Mas um português, claro.
Isso aí foi uma promessa que você fez, que você, se você conseguisse um objetivo, você ficaria um mês sem bater punheta. Sim, porra, meu, você eu fiz esse tipo de coisa, aconteceu, bicho. Tá, mas faz tempo? Consegui, meu. Mas faz tempo? Não, já faz tempo. Meu, já faz tempo, acho que eu fiz na época, acho que 2016, por aí, meu, que eu já fiz já isso aí uma vez. Mas depois aí eu tentei fazer de novo, eu não consegui, bicho. Tá, mas quando volta a punheta que você bate de novo, ela é uma porra intensa, né, filho, então? Sim, meu, é o tipo de uma jorrada que você não tem dimensão do que vai vir, mano. E dependendo do vídeo que você ficar empolgado, mano, tem uns vídeos lá no X-Vídeo lá que eu vejo, sim, umas atrizes pornô, bicho, que eu me empolgo demais, né, mano, de umas milf, né? Pô, aí vem de um jeito, de uma maneira, velho, e tem um vídeo favorito que eu também guardei também, né, no meu pessoal lá do perfil lá, meu. Sim. Que eu guardo os vídeos, né, pra eu bater uma moronha, tá, no mais gostoso. Sim. Porra, bicho, o negócio da jorrada, meu, parece que você tirou a virgindade da tua mão, velho. De novo, mano. É impressionante, bicho, você parece que você tá virgem, meu, e do nada você descobre a punheta de novo. É essa sensação que eu tenho, mano. Ah, tá, virgem de punheta, porque parece que você descobriu de novo aquele prazer. Sim, é que parece que eu tinha votado aquele dia, acho que 17 de julho de 2012, né? Eu vá lá, eu fiquei uns 20 dias sem bater punheta, mas cheguei aquele tal dia, meu. Voltei, meu, eu tive essa mesma sensação que eu tive, bicho. Negócio de temor, mas também ao mesmo tempo de prazer, né, mano? Meu jorramento, meio que você é assustado, sim, de meleca, bicho. Você não tem dimensão do que você vai vir. Ah, meu Deus, o que que tá acontecendo? O que que tá vindo aí? É mais ou menos isso, né? Mais ou menos isso. É praticamente isso, bicho. Uma sensação, eu dei várias sensações nisso tudo, mano. Você fica uns 20 dias sem bater pé, mano. Caramba, meu, nem sentido, mano. O legal é que você lembra até a data, né? Da primeira punheta. Então, mas... importante, mano. Então você transcendeu, filho. Você passou... Esses 22 dias, você chegou a 25 dias sem bater punheta. E qual foi o benefício? Porque outro dia eu tava vendo um cara falando do vício na masturbação, que o cara começa a não sair de casa, né? Começa a ficar meio maluco. Tem cara que chega num nível de realmente, tipo assim, ser umas 18 por dia, ou até mais, né? Enfim, é complicado, filho, complicado. Mas quando volta também, né, meu, é daquele jeito, é 2, 3, 4 direto, bicho. Mas é com o tempo, você vai ficando com aquela média de 1, 2 por dia, mas quando você ficar muito tempo, bicho, você fica, se você quiser, você faz uns 5 direto, bicho, na madrugada. Mano. Sim, sim, é isso sim, que sim. Eu fiz isso aí na minha vez. Não, entendi, eu entendi. Vai lá, vai lá. Olha lá, é o canal musical tocando aquelas flautas bolivianas, né? Pô, da hora, né? Nossa. Você acha que o homem casado bate mais que o homem solteiro? Não, o homem solteiro é muito mais, né, filho? Sim. Ah, mas solteiro é muito mais, né? E também, né, os caras, eu acho que o casal de bater por ele, eu acho que vai pensar, meu, eu tô traindo a minha esposa, né, meu? Aí o cara, ele meio que recua, né, meu? Sim, sim, sim. Ah, não, mas e se a punheta for pra esposa, filho? Aí a sua culpa some, né, meu? O problema é se a tua mulher pegar, né, velho? Imagina, sim, você tá lá batendo bronha, imaginando ela, né, meu? A sua cocota querida, meu, e ela não tá querendo fazer, meu, você homenagear ela, ela vê você batendo punheta e vai pensar, meu, o que, você tá me traindo com outra mulher, tá vendo pornô, seu desgraçado? Então, eu acho que ela vai pensar nisso também, né? A punheta pensando em outra pra você é traição também. Não, eu não acho traição, meu, mas tem gente que pensa que é, né, bicho, que o cara também meio que recua, né, fica meio, eu não sei, fica com a consciência pesada. Sim, sim, vamos ouvir aqui. Ô, Figuinho. Cara, é muito doido pensar que realmente existem pessoas que pensam igual o Bibi. Caralho, cara, que estranho. Que gente estranha. Esse Bibi, você é ridículo, cara. Você é uma tristeza. Eu sinto tristeza escutando seus relatos, velho. Boa noite, Diguinho. Todo mundo sabe que essa abstinência de bronha do Gabriel se tratava de uma preparação para um culto satânico que ele estava se preparando. Então, ele queria fazer a invocação do capeta para ele atingir os objetivos ocultos dele. Sim. Sim, filho. Para quem quer alcançar o diabo, tem que ficar sem punheta, né?
E você claramente é adepto ao sertanismo. Mais um, vai. Eu falo ao gordotário, Ramones. Cara, eu sou recém-casado e comigo não tem essa não, cara. Porra. Desde quando eu só namorava e agora depois de casado. Sempre bati uma, cara, e não tem essa de trair minha esposa, não. Tô traindo com a minha mão, então não é traição, não, cara. E acho que eu já tô firme. Eu tentei parar uma época, mas não deu. Então foda-se. Olha lá, o Jeffrey Dahmer pegou um momento que eu saquei um pote de picles da mochila. Na verdade, isso aqui é quiabo em conserva, viu? Quem me deu há muito tempo, quando eu ia fazer show no interior, o pai de um comediante faz isso aqui, vende em Piracicaba. Aí ele me trouxe, né? Na época ele me deu lá pra comer, eu gostei. Eu falei, ele falou, meu pai vai mandar pra você. E mandou uns potes de quiabo em conserva, filho. Olha aí, o pessoal pegou, né? Tem um frame aqui, o Jeffrey Dahmer pegou, né? Lamentavelmente. Mas é verdade, achei que nem tinha aparecido, né, filho? Achei que nem tinha aparecido. Mas obrigado, né? O senhor Bola que me deu isso aqui. Esse pote em conserva, né? Ele me deu vários, né, na verdade. Olha lá, filho, o momento que eu fui pego em flagrante, né? Tomei um flagrante ali, tirando o pote. Nossa. De quiabo. Mas vamos voltar ao assunto bronha. Esse assunto da punheta, vamos lá. Boa noite. Eu notei pelo relato que o Bibi, ele lembra da data, da primeira masturbação dele. Eu queria saber se ele comemora o aniversário dessa punheta aí. Um abraço. Você comemora o aniversário dessa punheta? Por exemplo, o dia que foi, você bate a mais? Ah, eu faço umas 13 em homenagem, meu. E assistindo o primeiro filme, que eu lembro até hoje, meu. O filme da Emanuele, velho. Sim, então, sim. É aquele jeito, né, meu? Tem no X-Videos e tal, né, meu? Eu sempre vejo assim a primeira cena que eu bati punheta lá. É lá com as outras meninas se agarrando junto lá. Porra, velho. É uma das coisas. É de umas lembranças, nostalgia, mano. Sim, das melhores dias que eu já tive na vida, mano. Melhores sensações, mano. Oh. Eu posso de jeito, eu arrumo de jeito um horário. Eu, por exemplo, é 1h30 até 3 horas da manhã e tal, né, meu? Eu escolho esse tipo de horário no dia, mano. Aí simplesmente coloco o filme lá, eu sei que tá em inglês, não tem legendado, não tem nem dublado, mas eu coloco lá só pra entender lá como que é o naipe lá, e a cena, mano. E aproveita e manda ver, velho. Olha aqui, meu, olha isso aqui, diga esse negócio de punheta é pesado. Outro dia eu tava batendo punheta, morava num apartamento muito pequeno com meu pai e com a minha mãe, e a extensão que ligava a TV, ligava o ventilador, e ligava mais alguma coisa que eu não me recordo, tava perto do sofá. Eu gozei no chão, a porra foi em cima disso aí. Queimou a televisão e o ventilador. Nossa. Caralho, velho. Puta que pariu. É que é um líquido que vai no negócio, né? Aí deu um curto. Imagina a desculpa. Caramba, aí, pra mãe, meu. Pra o pai, né, meu? Que punheta foda, né, meu? Hã? O cara foi lá, forte, deu uma ejaculada. Olha lá, jorrada gloriosa, né? O super sacanão falando, né? Gozo de ácido. Porque, meu filho, é uma água, né? Que foi lá, né? Na hora que entrou lá nos fios, pum, pum, pum! Caralho, é gozo condutor, o pessoal falando, né? Deixa eu ver aqui, vai lá a mensagem. Aqui é o Neir. Olha, uma dica que eu dou para os nossos nobres páreos. Quando vocês forem bater uma punheta, desliguem todas as notificações do telefone. Porque, esses dias pra trás eu tava na maior sapecagem, uma amiga minha na internet. E tudo mais, aquela fodelança. Pula uma notificação do banco dizendo que era pra eu renegociar minha dívida. Senão meu nome é pro Serasa. Aquilo foi me dando uma brocha dura. Eu não consegui mais pensar em nada, absolutamente nada. Estragou minha noite. Não repitam isso. O Diguinho Ramones, ainda sobre os relatos da bronha. Cara, eu já era adepto já muito antes da criança jorrar leite. Isso aconteceu com você e com o Gabriel também? Porque eu gostaria de saber, cara. Porque muito antes de eu produzir esperma, eu já descascava uma, cara. É com todo mundo assim? Né? Que dá uma cócega, né? Até vir o negócio, é uma cócega.
Mas depois começa a vir algo que inesperado, né? Essa dica aí de ir pra sala perto dos parentes não ia funcionar com o Bibi, não. Cara que comia a tia, né? Batia a punheta cheirando a calcinha dela, não. Isso aí ele tentar em parente, né, cara? Ele é um incestuoso, satanista, safado. Olha só, esse, eu não faria isso, certo? Mas, se você quer parar de bater punheta, né? E ficou de pau duro, dá um murro no ovo. Porra, não tem. Não, eu refeito pra isso, dá um murro no ovo, pronto, acabou-se. Inutilizou a ferramenta. Na hora. Ah, vamos lá, tem mais aqui. Mensagem, né? Vai, põe aí no ar. Pô, eu lembro que era moleque, a TV da sala principal, o botão de diminuir o volume tava quebrado, né? Então tava um oco, um vazio. Aí tava meu irmão, meus amigos jogando videogame PlayStation na sala do lado. Eu bati no maior punhetão, ligando pra nada, velho. Confesso que não, um deles me flagraram lá. Aí fiquei com a fama de comedor de televisão. Até hoje. Ô Diguinho, quando era moleque, cara, eu tinha um amigo lá no bairro que eu morava, que toda sexta-feira à noite a gente sentava num banco em frente ao apartamento dele, só pra ficar observando. Dava intervalo na Emanuele, a luz do banheiro acendia. Não, essa dica do Ney realmente é um ponto importante a ser salientado, né? Desliguem as notificações, né? Eu tive uma experiência parecida com a do Ney. Só que aí naquela hora do momento, quase o ápice, né? Desceu uma notificação da minha mãe falando, tô com saudade, me liga. Não deu, né? Moleque é uma merda, né? A gente quando é moleque, principalmente a gente dessa nossa geração que não tinha muita informação na época. Eu, a primeira punheta que eu bati, foi um desespero pra mim, porque eu gozei na minha barriga. E fiquei com medo de pegar AIDS. Eu fiquei semanas com medo de AIDS. Tu acreditas? Nossa. Vou botar essa merda dessa peruca aqui. Ah, vai, droga, velho. Vai. Fala, Tarja Porpeta, Pantera. Vocês estavam aí falando, né, de como amolecer o pau. Eu tenho uma técnica que ajuda a amolecer o pau. Que olha, a gente tá falando de punheta, a gente tá falando de amolecer o pau. Ninguém tá falando disso. Você tá louco? Você tá ouvindo outra coisa. Vai. Valeu, Tiguinho, boa noite. Pô, uma vez eu tava batendo punheta na sala da minha casa, que é um apartamento no primeiro andar. E eu fechei a porta da sala, só que eu não fechei direito. Aí meu cachorro escapou. Aí o vizinho bateu na porta e empurrou pra devolver o cachorro. Na hora que eu olhei, eu tava com o pau na mão. Pô, fiquei sem graça. O cara devolveu o cachorro e foi embora. Chato, né, essas coisas. A gente tem que prestar atenção também. Pô, a punheta é essencial pra vida do cara, pô. Mesmo que tu tenha ali uma buceta garantida pra tu comer sempre que tu quiser, é essencial uma punhetinha de vez em quando e tal. Porque é na punheta que tu consegue comer o mundo inteiro, se tu quiser. Né? Tu mentalmente come qualquer buceta, qualquer cu, tu faz qualquer um pagar um boquete pra ti através da punheta. Né? Se tu quiser comer o papa, tu come pela punheta, pô. Então é essencial pro cara. Olha, vamos pôr esse comentário de novo. Que é um comentário bem bacana. Bem bacana. Põe aí, velho. Pô, a punheta ela é essencial pra vida do cara, pô. Mesmo que tu tenha ali uma buceta garantida pra tu comer sempre que tu quiser, é essencial uma punhetinha de vez em quando e tal. Porque é na punheta que tu consegue comer o mundo inteiro, se tu quiser. Né? Tu mentalmente come qualquer buceta, qualquer cu, tu faz qualquer um pagar um boquete pra ti através da punheta. Né? Se tu quiser comer o papa, tu come pela punheta, pô. Então é essencial pro cara. Ah, olha aqui, mano, uma vez eu bati uma, só que gozei no chão. Aí meu tio tava passando, o velho escorregou que nem merda no chão. E ele faleceu. Olha, cara, aí já é demais, né? Nossa, velho. Você criar uma fantasia, algo que faça as pessoas raciocinarem, né? Pensarem, caralho, que foda. Mas eu acho que aí já, acho que aí você já exagerou. Ou seja, você deu uma exagerada legal aí, né? Vai. Fala, Diguinho, olha onde eu ri, tudo bem? Primeira coisa, manda o vídeo aí do Bartlett, na moralzinha. Segunda coisa, viu stories agora do Mike, né, cara? Ele com todas as amigas, né?
vendo o Oscar, empolgadíssimo, aí uma apresentação musical lá, todo mundo vestido de rosa, ele falando, nossa, muito legal, as amigas rindo. Cara, não tem como ele não dar o cu. É impossível, cara. Ele é muito, muito gay. Abraço, tudo de bom! Meus amigos, contra a recomendação médica do Gabriel, não sentem em cima da mão para bater punheta. O Lucas Vale sentou em cima do pé dele uma vez e olha o que aconteceu. Caralho. Ah, vai. Vai lá, deixa eu pôr isso aqui já, mãe do Google. Deixa eu ver aqui. Pronto. Aqui, deixa eu pôr essa. Tira. Aí. Pronto. Aí. Ramon Amorim, né, Diguinho, qual é o banco e o dia que cai o seu salário no SBT? Fala aí pra gente, o Ramon Viega, ou não. Boa noite, Petisco Shop. Pois, você tá mais que certo em não cobrir o Oscar. Se eu quiser ver uma votação manjada, eu assisto a apuração dos votos pra prefeitura da minha cidade. Olha lá, o Punk Punk. Caramba, velho, olha aí, pegou na veia, hein? Uma crítica social. Ah, tem mais aqui? A Fureru, Superchat, obrigado. Olha, hoje tem vídeo do Thiaguinho Mil Grau, ele tava voando no Japão. Arigatou Kumbawa. Wellington Alencar, né? Tá voando no Japão, Thiaguinho Mil Grau. Boa noite, pessoal, por gentileza, Diguinho. Saberia me dizer como anda o Pepe Rapadura? Obrigado, Pedro Maestra. Tá super bem, mano. Pelas ofensas ao doutor, mestre, professor Nolan. Isso mesmo, pra você é senhor Christopher Nolan. Gostaria que o Gabriel colocasse a peruca e batom e fique mexendo os braços em onda, com toques suaves, ondas sutis, como as cordas da teoria da física, durante a canção agora. Gabriel, então, oh my God, põe a peruca, ah, puta merda, e é como se você estivesse flutuando, né? A trilha tá aqui, durante todo esse tempo, porque ele pagou. Vai logo. Então vai logo, vai logo, vai logo. Bibi, e se eu já vou, contrário. Eu já vou, não precisa pressionar, rápido. Não. Você é pra usar também a peruca. Vai rápido, porra! Olha o vídeo que te mandei, lê a mensagem aí, é pro Bibi. Ô Ferreira de Maryland, só espera um pouquinho até ele voltar, tá? Até ele voltar. Ah, tá aí o tema de Interestelar. É, vai, que foi pago, né, vai. Alô, desafio da noite. Nesta noite de Oscar, um desafio cultural. Nossa senhora. Diguinho, se eu fosse a Tina Turner, você ia pedir pra eu cantar ou chuparia minhas tetas? Valendo! Bota mais harumi nesse meu popô, faz o seu fio terra cheio de amor. Bota mais harumi nesse rabo quente, eu estou excitado e ando tão carente. Boa noite, Ozzy Osbanha, ô Diggs. A minha afinada mãe era enfermeira. Um dia ela trabalhava à noite, eu tava em casa, tocando aquela bronha. Ela saiu pra trabalhar, do nada ela voltou, cara, mas já tava finalizando na toalhinha. Ela mexeu na porta, eu peguei a toalhinha, fiz que ia suar o nariz, cara. Quando eu vi que tinha pegado porra na minha cara, eu falei, que é isso aí? Eu falei, ah, mãe, acho que eu tô meio gripado. Eu falei, então limpa o nariz direito. Cara, fiquei com porra pendurada no nariz, bicho. Puta que pariu. Vai. Cadela está aqui. Pronta. Pode vir, deixa eu ver. Deixa eu aumentar o som aqui. Porque você agora precisa flutuar, tá? Vamos lá, deixa eu pôr aqui. Vamos ver. Pode aumentar ele mesmo. Pode aumentar pra gente ver melhor. É que nós vamos aumentar. Não, mais lento. Mais lento. Burro pra caralho. Porra, velho, eu tô fazendo. Peraí, você tá dançando axé ou você tá flutuando no espaço, caralho? Eu tô tentando, pô. Eu não sei como que é o negócio do espaço, porra. Tá, é. Olha lá, é lento sem mamar o ar.
né? A primeira cadela do espaço. Vocês estão vendo. Felicidade. A primeira vagabunda. Olha lá. Aí agora tá mais parecido com o filme, ó. Desafiando, hein, mano? Gravidade. Olha o livro da puta. A cadela do espaço. Eu acho que é bem mais lento ainda. Ele não consegue. Eu tô tentando, porra! Nossa, que burro, velho. Tô tentando, porra! Olha, vai fazendo aí, né? Você tá no espaço. Então vai, se considere no espaço, tá, filho? Tá? Você se considere no espaço aí. Vai. Fala, Diguinho, olhão do Rio, tudo bem? Cara, tem uma narradora do canal Gold aqui, ela tá narrando jogos no Campeonato Estadual do Rio de Janeiro. É, ela narra, quando sai um gol, ela grita, deu onda! Cara, a Renata Silveira, perto dela, parece o Luciano Duvalli, cara. É um caminho sem volta, realmente a gente vai ter que aprender a assistir jogo no mudo, cara. Puta que pariu. Abraço de bola! Como ela fala? Deu onda! Que onda! Caramba, velho! Tá que pariu, hein? Vai. Fala aí, Luiz Inácio Gula da Silva. Então, uma vez eu estava batendo uma bronha, bem na hora que eu fui gozar, minha tia entrou no quarto, eu gozei, jateou no olho dela, ficou cega. Bah! Que azar. Obrigado, né, meu? Pô, dó da sua tia aí. Ah, valeu, tudo de bom pra você. Vai lá, mais um. Ô, criança e comilança, manda um abraço pro Bibi aí. Ele já é a figura principal desse programa. Tá na hora dele assumir o protagonismo. Diguinho Coruja, quando eu tinha 5 anos, eu caí do balanço e perdi o pinto. Aí hoje em dia eu fico mexendo no meu dedo indicador. É algo meio que prazeroso pra mim. Tá bom, vai. Vai, mano, vai pro outro. Vai, já deu. Ô, Rô, você... Rô? Tá louco? Ô, Rô, você já viu... Você já reparou na beleza do Timothée Chalamet? Ele tem aquela carinha de norueguês... Aquele corpinho de senegalês e aquele pinto de angolano, né? Todo magrinho que nem ele, na verdade, tem uma rolona. Não sei se você sabe disso. Nas suas aventuras, às vezes tem pegado garotos assim. Não. Mas sempre são eles ou paraenses. Todo paraense que eu peguei já tinha uma pica grandona, né? É, você pode ligar pro Nilo Couto aí. Pergunta pra ele se tem um pinto grande também, meu amigo. Eu não. Boa noite, Doug Lanche. Cara, uma vez eu tava no esquema aí... E eu sem querer dei um tapa no meu ovo, velho. Nossa, ficou uns 2 dias doendo da lateral aqui, no rim, parecia. Nossa, foi uma coisa mais horrível, velho. Passa pro Mengão, é pelo lado direito, tá lá Everton Ribeiro. Ah, é a locutora. Dois jogadores do Atlético Paranaense na barreira, vai autorizar o árbitro. Vai levantar. Partiu Arrascaeta no cruzamento, toque de cabeça, deu onda! Nossa. E deu a lógica, né, gordinho boluda? Porra, Oppenheimer mandou muito. O Al Pacino tava bebaço, mano. Tiraram o velho do bar lá pra anunciar o prêmio, não sabia nem o que falava. Puta que pariu, mano. Aí aquela mina da Globo lá, que é a mulher do Boninho, chata pra caramba, dançando lá, parecendo um tonhão de vestido. Cê é louco. Por falar em punheta, estou tocando uma agora.
quase gozando, lembrando de você sem camisa. Tira a camisa pra eu terminar. Rafael da Silva. Ah, olha o vídeo que te mandei, lê mensagem. É pro Bibi. É, filho Ferreira de Maryland mandou aqui. Acha aqui pra mim, meu do Google. Bibi, gravidade do seu cu nos capturou, né? O Rafael Barnett. Ele que pagou pra você fazer isso. Boa noite, Diguinho. Certa vez, no campeonato de bronha, eu consegui bater 9 punhetas. 2 foram pra mim e o restante pro meu amigo, né? Wellington. Obrigado, Wellington. Boa noite, Bento, Mama, 16. Bibi, que era um babão. Coisa ruim do Rio de Janeiro. É, também descobri a punheta na banheira do Gugu. Tiririca tava uma delícia essa época. Oséias dos Anjos. Valeu, já fiquei 100 dias exatos sem derramar leite, sem bater uma punheta. Parecia que voltei a ser bem jovem, senti tesão até por mulheres feias. O Henrique Aparecido de Melo, ah, obrigado aí, um abraço, mano, vai lá. Ô, oh, boa noite, Churiço. É, essa mulher narrando é péssima, não é por ser mulher, mas tem que achar uma profissional melhor, ela é muito chata. Obrigado, mas deu onda, eu não vi, eu não posso opinar, filho, né? Não vi a dinâmica de jogo dela, né? Mas isso aí do gol, ela pode mudar, viu? Ela pode mudar. Tem uma que acho que narrava na ESPN, acho que ela foi pra Cazé TV. Eu não acho ela ruim, não. Acho ela até. Será que narrava na Premier League? Ah, eu não lembro, meu. Mas ela foi pra. Acho que ela foi pra Cazé TV, se eu não me engano. Eu que eu tava assistindo um jogo do Campeonato Paulista. Era um jogo tipo Ponte Preta e. Sei lá, algum outro time do interior, e ela tá narrando. Fala, Diguinho. Tem uma história aí meio parecida, né? Bagulho de punheta. Tinha 8 anos, aí a gente aqui no interior do Rio de Janeiro, aqui na Baixada, meu avô tinha um cercadinho de arame, que ele tinha uns boizinhos. Aí eu, meus primos, minha prima, assim, a gente brincando ali naquela. Ali no mato. Aí eu pulei esse cercado. O arame, ele rasgou meu short e rasgou meu saco. Nisso que um do testículo, ele caiu. Aí, aquele desespero, né? Chorando pra caralho, sangrando. E eu fui pro hospital com meu tio me segurando no colo e a minha tia com um pote de sorvete com a minha bola. Aí teve que fazer mó cirurgia, uma parada assim meio doida, velho. É, tá vendo, filho? Mais um relato. Ah, punheta versus tragédia, né? Acontece, velho. Acontece. Acontece. Coisa da vida aí. Valeu. Um forte abraço pra você, irmão. Tudo de bom. Ah, vai lá. Tem mais. Mais mensagem aqui. Manda ver. Ô, Diguinho, esse cara aí que falou da cirurgia. Lobisomem, hein, mano? Tá muito lobisomem esse cara aí, o Mandobola aí. Olha aqui a mensagem. Fui ficar com a mina e brochei. Neste momento, meu lado ator começou a falar mais alto e comecei a chorar. A chorar na frente dela. Inventei que meu pai sofre de doença terminal. Minha mãe havia morrido e minha avó estava internada. A mina ficou tão comovida que depois, quando fui embora, começou a me tratar tão bem e marcamos uma segunda vez. E eu bruxei de novo. Não teve a terceira. A mentira tem perna curta. Final do telefone 1926. Ah, tem mais aqui? Ah, a mensagem chegando? Vai. Dá pra perceber que o cara tá mentindo, que ele começa a dar umas pausas. Ah, porque eu fui pular a cerca do boizinho. Aí ele dá umas pausas. Não, meu, mas não é uma pausa. Claramente o cara foi pra zoar. Acho que você tá se levando muito a sério, não é, Bibi? Você tá levando. Cara, isso é preocupante. Eu tô mais preocupado com você do que com ele. Porque você tá levando muito a sério isso aí, tá bom? Uai, é foda, né, cara? Eu não vou ouvir o resto do seu áudio pra não te envergonhar. Mas você tá levando isso muito a sério. É melhor repensar um pouco, tá? Vai. Tá mentira essa história do cara aí, hein, velho? Até parece que caiu a bola dele, a tia botou num pote de sorvete, amor. Vai tomar no cu, olha, né, velho? Olha aí, a outra aí, ó. Manda a foto aí, tá do merda, saco, hein? Costurado aí, a gente acredita. Olha, se fuder. Outra aí, ó, o Didico aí. Os caras. Também. Fim de domingo. Nossa. Vai. Aí, Diguinho, fiquem aí com o hino nacional da punheta.
Abraço. Olha, filho. Quem é do ramo conhece. Obrigado, irmão. Um abraço aí pra você. Vamos falar a verdade. Se a gente for abrir um arquivo X aqui pra todo áudio que mandam aqui, velho, não tem programa, né? Não tem programa. A gente já parou no Peixoto da Vila Granada, né? Ali a gente já falou, foda-se, né? Só falta você chegar aqui e começar a querer investigar se eu sou mesmo piloto do garimpo, né? É brincadeira, caralho. As pessoas estão se levando muito a sério. Boa noite, intestino engordurado. Na época do Cine Privé, Emanuele, a gente ficava aguardando, ansioso para poder assistir, eu e meu irmão. E esperava o pai e a mãe ir dormir, né? E um certo dia, minha mãe resolveu acordar. O meu irmão me avisou para mim trocar de canal, porque senão ela ia pegar a gente no flagra. Porém, eu esqueci o rapaz pra fora. E minha mãe me pegou. No outro dia, meu pai teve uma conversa com a gente. Olha aqui outra história. Diguinho estava passando férias na cidade, olha, na cidade de Jundiaí, na casa de uma tia minha. Quando, de repente, eu me senti seguro no meio da madrugada, já que estava dormindo na sala, num colchão, em sacar meu pinto e bater uma bela punheta. Tava lá. Sabe aquele momento que a gente fecha os olhos para pensar melhor em quem a gente está homenageando? Enfim, foi nesse momento que num espaço de 3 segundos o meu primo apareceu. Na hora eu guardei o pau, mas ele disse: não guarda não, eu termino para você. Nem te conto, foi uma delícia. Agradeço muito ao meu primo, que já não está mais entre nós. Mas a sua mão jamais será esquecida. Olha, agora abriu a desgraça, hein, filho? Agora. Abriu o portal, mano. Agora começou. Começou um pouco de exagero, né? Vai. A mensagem. Fala, Diguinho, beleza? O Wellington de Curitiba. Pô, Diguinho, lembrei da minha primeira punheta, né? Até o primeiro pornô que eu assisti, né? Porque tinha acabado de ganhar um Play 2. Me matei de jogar o dia todo, o pai e a mãe saíram de casa e só eu voltar, nossa, na madrugada. Cansei de jogar, vou assistir um filme, né? Sim. Peguei um filme nas coisas deles lá, era A Frota o nome do filme. Pensei, pô, é um filme de guerra. Uhum. Diguinho, não era um filme de guerra, era um filme do Alexandre Frota, cara. E tem uma atriz que tá nesse filme que puta que pariu, uma ruivinha. Até me deu curiosidade de pesquisar o nome dela agora, que eu quero relembrar disso. Mas, porra, Diguinho, minha primeira punheta, nem saiu transparente o líquido até, mas foi muito bom. Obrigado, irmão. Sinto que você valoriza muito essa sua primeira punheta. Continua assim, guarda no coração. Momentos assim a gente não pode deixar cair na vala do esquecimento. Diguinho, foda de ficar muito tempo sem punheta, cara. É que de noite, às vezes tá dormindo assim, aí você dá aquela ejaculada, sabe? Sai assim, de forma involuntária. Tem até um nome científico pra isso, acho que é colostro noturno, sei lá. E esse é o único efeito colateral, cara, porque do resto só traz benefício. Obrigado. Pera um pouquinho, deixa eu ver isso aqui. Eu acho que houve uma confusão aí. Deixa eu ver. Deixa eu ver se esse cara. Eu já vi colostro materno, né? Mas é noturno. É polos. Acho que ele confundiu, mano. Confundiu. Nossa. Puta que pariu. Nossa, velho. O pessoal no chat corrigiu. É poluição noturna. É uma ejaculação noturna. O pessoal popularmente chama de sonhos molhados. É a saída involuntária. Puta que pariu. É a saída involuntária de esperma durante o sono, no caso dos homens, e de secreções vaginais, no caso das mulheres, né? Pode não haver orgasmo. Ele confundiu, né? Ao invés de falar poluição, ele mandou um colostro ali.
Mas é algo que acontece, né? Tá dentro da expectativa. Pedro Paulo Fernandes. Diguinho, eu rogo e imploro por sua ajuda e dos ouvintes. A história parece grande, mas é uma rápida leitura. Ele manda aqui. Ele mandou um pix aqui, mulher do Google. Deixa eu ler aqui. Eu estou enfrentando um problema sério na minha vida. Eu preciso de ajuda. Ou de quem quer que seja que passou ou passa pelo mesmo problema. Então, Diguinho, eu fico até sem jeito de contar essa história. Mas como todos os seus ouvintes são meio malucos, eu acho que esse é o lugar certo para me abrir. Diguinho, eu estou levemente acima do peso, mas esse não é um problema exatamente. É só para contextualizar. Eu perdi minha virgindade há pouco tempo. Na verdade, foi no ano anterior à pandemia, mas desde então não fui beneficiado com o ato novamente. Não consegui uma boa buceta. O problema que eu descobri que enfrento foi logo quando perdi a famosa virgindade. O meu problema é que eu transpiro muito. Mas não que eu transpire para deixar a mancha no sovaco da camisa. Eu transpiro... Eu transpiro muito pelo cu. É eu sentar na cama que eu deixo uma mancha molhada. Se eu fico parado, já fica um suor horrível na minha cueca. E vamos lá. Gosto de usar cuecas claras, e isso está totalmente impossibilitado no momento. E devido a isso, eu nunca consegui deixar uma garota me dar aquele bola gato tão desejado. Algumas até pediram, mas eu sei o quão constrangedor vai ser. Eu não consigo deixar o nariz dela se aproximar da minha bunda, da minha virilha. Elas começam a pensar que eu sou um pouco maluco, quando na verdade eu estou sendo o herói da vida delas, afastando seus narizes da proximidade com o meu cu suado. Diguinho, eu preciso de ajuda e evitar esse suor na bunda e no cu em geral. Eu não aguento mais esse constrangimento em minha vida. Já não basta a vergonha de ter perdido a virgindade com 22 anos. Agora eu enfrento esse problema de suor. Será que você ou algum ouvinte também enfrentam algo nesse sentido? Se já solucionaram esse problema, me falem, me ajudem. É, filho, é suor, né? O cara tem um suor pesado ali na... Né, no é, né, filho? Pesado, né? Obrigado aí, irmão. Abraço pra você. Valeu, vai. Fala, Diguinho, tudo bem? Uma pergunta aí pro Bibi. Ô, Bibi, você como um exímio punheteiro, você bate punheta em dia santo, cara? Tipo Páscoa, Natal, Sexta Santa? Abraço. Pera aí. Filho, essa pergunta é importante, hein? É muito importante, né, bicho? Também Páscoa, né? Páscoa, Semana Santa e... Natal. Né, mano? Você fica daquele jeito, daquelas maneiras, mano. Mas é claro que sim, né, meu? Deus me deu o pinto pra usar, né, velho? Eu tenho que usar, né, meu? Nossa, o bonecão, é, bicho. Que pariu, velho. Fala, Diguinho, Leão do Rio, tudo bem? O Max se fudeu agora, né? Quem deu spoiler de melhor filme pra ele foi o próprio Al Pacino. O cara tá gagá, né? Tá senil. Ele chegou lá no palco, abriu o envelope, não falou os indicados, não falou porra nenhuma e falou, ó, Oppenheimer é o melhor filme. Aquele constrangimento do caralho. Enfim, botaram o cara que tá na fralda, né, senil, pra justamente dar o prêmio de melhor filme. Acho que o Mike chorou com as amiguinhas. Abraço, de bom! Eu tenho um vício, é de bater punheta em piscina. Quase todo dia eu entro na piscina só pra bater uma punheta. Trabalho na rua de cima de casa, mas dou um pulo na minha casa, que é perto, só pra bater uma na piscina. 10 minutos e já saio. Aí vou trabalhar, quase todo dia. Só pra registro mesmo. Obrigado, irmão. Vai lá, mais mensagem aí, né? A punheta do cloro, hein, filho, né? Punheta da piscina aí. Vai. É nova, hein, mano? Ô, Diguinho, igual o ouvinte falou aí, cara. Tem que usar Rexona Clínica ou no cu, né, cara? Passa o creminho aí, depois o spray e tá tudo certo, velho. Bora. Olha, Gabriel, você é realmente um sujeito destemperado e nojento, né? Como é que você vai colocar Deus na mesma frase de punheta, cara?
Ah, porque Deus me deu o pau. Cara, você é muito podre. Você tem um nível muito baixo. Você, cara, você é o chão da merda. O seu nível, seu ridículo. Diguinho, conheci uma gorda na piscina. Nossa, velho. Diguinho, conheci uma gorda na piscina do SESI. Do SESI de Barueri. Enfim, ela começou a me cantar de forma desesperadora. Eu tinha certeza que ela queria mesmo sexo. E na época eu tinha 17 anos e ela uns 38 mais ou menos. Ela falou, vem jantar em casa, depois vamos aproveitar um filminho. Na época era videocassete. Enfim, fui lá e comi pra caralho, Diguinho. Ela também comia. E acho que ela foi cagar e tomar um banho, com a certeza de que iríamos transar. Abri a porta, fui embora pela escada do prédio e nunca mais voltei. Porém, comi a melhor almôndega com purê da minha vida. Grande abraço aí a todos. Final do telefone, 2913. Ah, obrigado, irmão. Um abraço pra você. E o interessante da punheta na piscina é o seguinte. A gala, né, a porra, como é chamada, ela sai como se tu estivesse na Estação Espacial Internacional. Ela sai sem gravidade, sabe? Ela fica ali, pairando. É maravilhoso. Boa noite, Zezé de Quiabo e Lucifrango. Ó, confesso que já bati uma punheta olhando seu cofrinho lá no The Noite. Parei na cena ali, eu não queria fazer aquilo, mas estava muito atraente, era um cofrinho muito grande. E é o que o rapaz falou aí, realmente dá pra gente comer todo mundo, e eu já te comi muitas vezes assim. Fala, Diguinho, boa noite, tudo bem? Tem uma história interessante também. Eu já tava tocando uma punheta braba assim, cara. E eu tava só na imaginação. Não tinha vídeo nem nada. Pá, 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 tocando. Do nada, cara, meu tio acorda assim e fala, que você tá fazendo aí, moleque? Para com isso. Aí eu, que isso, tio, que isso, maior vergonha. Aí ele falou, moleque, eu tô quase gozando. Sai daqui, filha da puta. A velha história com o tio, né? Quem nunca? Fala, Rodrigo, boa noite aí, tudo bem? Cara, tira uma dúvida. Sei que os ouvintes aí, né, cara, perguntando. Cara, piscina comunitária, quando faz exame, vai fazer o exame médico. Cara, não adianta. Se a pessoa quiser mijar, tiver com uma DST, passa na hora, né? Não tem como. Alguém tem uma solução? Ô, Diguinho, a gente não esquece a primeira punheta, né, cara? A minha punheta foi lá nos 16 anos e eu bati pro Eduardo do 8º ano. Foi muito bom. Então, Bibi, quer dizer que você bate punheta na Páscoa, é isso? Então bate uma pra mim nessa Páscoa aí, cara. Como é que tá a tua agenda aí? Abraço. Pera aí que tem uma... Ai. Tá. Ai, Deus meu. Bueno, então... Ah, olha, é um velho aqui maravilhoso, né? Eu acho que esse vídeo aqui, mulher do gol, tem tudo a ver com punheta, viu? Vai lá. Fala, Diguinho, delícia. E aí, beleza? Beleza, Bibi? Cara, falando esse lance aí da punhetinha, glamourosa. Cara, lembrei de uma parada, quando eu era molequinho, eu tava aprendendo, né, meu? Você vai dando umas pinceladas ali, você vai pegando o gosto, o bagulho você fica viciado, né? Na época, a minha mãe, ela trabalhava num clube, cara, ela trabalhava tipo no quiosque, assim, fazendo as paradas, né? E eu ia com ela porque sempre sobrava, cara. Fazia as porçãozinhas de batata, essas coisas. Sobrava um pouquinho, ia lá e mandava bala, né? Aí um belo dia, vou eu no banheiro, tava descascando uma. E o funcionário do clube abriu a porta, cara. Mas, cara, foi muito, muito ruim a sensação. Eu travei com a piroca na mão, olhando pra porta. Ele abriu a porta, me olhou e ele fechou ela bem devagarinho. Tipo, não acreditando no que tava vendo. Depois desse dia, eu nunca mais fui lá comer batata. E a minha mãe também não durou muito tempo. Eu acho que eu tenho um pouco de culpa nisso aí. Que áudio legal, irmão.
Vamos lá. Tem mais aqui. O assunto é bem delicado. Cara, um dia eu tava batendo punheta, né? E aí caiu porra no chão, né? Eu fiquei meio desesperado porque eu falei, como é que eu vou limpar essa porra, velho? E aí, né, a sorte foi que eu percebi exatamente onde caiu a porra. É, peguei papel higiênico, limpei. É, a privada da casa que eu morava na época era aquelas privadas antigas que desce papel pelo esgoto, né? Então me livrei das provas, mas foi uma das melhores punhetas que eu bati na minha vida, velho. Terminou de novo? Mano, que merda. Não passou. Sem descrição, os 100 reais. Deixa eu ver aqui, mas do Google, deixa eu só achar aqui. É, ele mandou 100 reais. Obrigado aí pelo Pix, mano. Um abraço pra você aí. Tudo de bom aí, tá? Tem mais aqui. Diguinho, com 9 anos de idade. Aliás, não é esse, não, é o outro. Põe o outro aí, esse aí. Diguinho, quando eu tinha 13 anos de idade, isso foi em 1993, os meus pais, cheios da grana, porque eles lavavam dinheiro, tinha uma empresa de ônibus, essas coisas assim, levaram minha irmã e eu para Disney. E nós realmente nos diferenciamos. Na escola todo mundo ficava na expectativa por nós. Puta, você vai na Disney? E sinceramente, eu não estava nem um pouco empolgado. Sabe por quê? Que eu tinha descoberto a punheta. Eu não parava de bater punheta. Diguinho, eu fui para Disney, não aproveitei nada o parque. Eu simplesmente só bati punheta. Inventei uma febre para os meus pais para eu ficar no hotel, no quarto, batendo punheta. Só comi e bater punheta. Por isso digo, Mickey, Minnie e o caralho. O que importa é a punheta. Pô, valeu, mano. 93, meu. 93 era caro, né? Viajar de avião, ainda mais uma viagem internacional. O cara conseguiu ir pra Disney. Mas pra você ver, filho, a força que tem a masturbação. Ele preferiu ficar no quarto, inventou uma doença dentro do quarto, né? Uma febre, pra não deixar a punheta de lado. Vai lá. Diguinho, sobre essa história de punheta aí, o pessoal fica falando da mãe que pegou e deu bronca, não sei o quê. Eu tenho dois filhos, né? Eu juro pra você que se algum dia minha mulher pegar um dos meus filhos batendo punheta e falar alguma coisa, brigar com eles, ela tá fodida na minha mão. Vou fazer ela lembrar de algumas coisinhas que ela já fez comigo. E aí eu quero ver como é que vai ficar a cara dela. Porque isso não se faz. Punheta é sagrado, não se mexe. Então, isso é verdade. Civil disfarça. Disfarça e vai embora, né? Se viu, disfarça e vai embora. Fica só decodifica, né? Amanhã é outro dia, né? Mas tem essas mães mais da antiga já vinha. Isso não é de Deus bater punheta, você vai ficar cego, né? Vai ficar cego. Você não vai enxergar mais, que a punheta vai te dar uma catarata. Assim, tinha dessa história aí, né? Que a punheta deixava cego. Vai lá. O Chiquinho pediu pra eu mandar essas duas fotos pra ele aí, que uma é de um rapaz aí que trabalha em Osasco, né? E a outra, claro, é pro de cima aí, porque os amigos também precisam sempre estar a par do que tá acontecendo no programa, né? E fica à vontade, meu amigo. Obrigado, estamos mandando aqui pra lista, né? Boa. Mandando pra lista aqui essas fotos aí, vai. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Mandando aqui, ó. Já mandamos pra várias pessoas, né? Diguinho, sou viciado em bater punheta. Em alguma sala vazia da prefeitura da minha cidade, eu adoro. Sou comissionado e trabalho há 3 dias por semana. Não faço nos banheiros, pois odeio a política coronelista do Nordeste brasileiro. Então sempre procuro alguma sala vazia e sento para bater uma punheta. E jorro em alguma licitação oficial da prefeitura. A parte de trás, para ninguém perceber. A minha punheta é um ato político. Eu protesto com a minha punheta. Viva o Brasil. Viva a punheta. Final do telefone 6923, mandando essa mensagem aqui pra gente. Mais um, né? Ô, irmão, você serviu no exército, né? Você sabia que seu filho também? Mandei um vídeo acima aí da contribuição dele com a nossa pátria. Isso aqui é... Pera aí.
Ô, Diguinho, essa trilha aí do Interstellar, cara, tá me dando uma vontade de fazer cocô, mano. Bom, na moral, velho, troca ela aí, por favor, mano. Eu uso essa música pra cagar de manhã, mano, e aí meu organismo, quando ouve essa música, já se condiciona a cagar, mano. Obrigado, irmão. Fala, Diguinho, a história que eu passei há uns 15 anos, sabe aquelas primeiras punhetas que você toca de madrugada? Eu não tinha acesso à pornografia fácil, então eu tinha que acordar no meio da noite, quando já tava todo mundo na cama, e acessar o Cine Privé, a Band, que passava os seus vídeos da Emanuele, maravilha. E numa dessas, por volta dos meus 16 anos, eu comecei pá, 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 pá. Era madrugada, ninguém acordou, graças a Deus, consegui fazer o feito. Quando eu tava pra gozar, eu ouvi um barulho. Fiquei assustado, né? Como todo adolescente, meus pais em casa, meu irmão. E bem na hora eu gozei. Então eu rapidamente peguei alguma roupa que tava encostada no sofá. Desliguei a TV e limpei. Limpei a meleca na primeira camiseta que eu vi. Como eu tava assustado, eu joguei a camiseta pra baixo do sofá e saí correndo pra minha cama. Deitei como se nada tivesse acontecido. Feliz, né? No dia seguinte, quando eu acordo, tá meu pai com aquela camiseta vestido e perguntando: nossa, que cheiro de cândida nessa camiseta. Você viu isso aqui, filho? Aí perguntando pra minha mãe, pro meu irmão. Ele ia trabalhar, né? Eu tava com a maior vergonha, me sentindo um culpado. Eu me senti um monstro. Cara, mas eu não confessei. Gozar na camiseta do pai é algo bem ousado. Bem ousado. Ousado demais. Corajoso, né? Corajosíssimo. Cara, graças à punheta e à pornografia, a gente tem internet hoje. Porque não faz sentido ter internet, o homem criar internet, pra não ter pornografia, pra não ter putaria. Então a gente tem que agradecer muito a punheta, porque sem ela a gente não teria internet, não teria essas maravilhas que a internet nos proporciona. Olha aí, uma ode à punheta verdadeiramente legítima. E ele agradece a punheta, porque a punheta fez avançar a tecnologia. Vai, põe de novo o áudio dele. Cara, graças à punheta e à pornografia, a gente tem internet hoje. Porque não faz sentido ter internet, o homem criar internet, pra não ter pornografia, pra não ter putaria. Então a gente tem que agradecer muito a punheta, porque sem ela a gente não teria internet, não teria essas maravilhas que a internet nos proporciona. Que maravilha, que maravilha. Uma bela mensagem, né? Curta, mas muito bem pensada e precisa. Ô, boa noite, Miriam Frios. Cara, pra você ver, né? Esse cara aí que foi pra Disney. Geralmente você vai pra esses parques aí pra se divertir nos brinquedos, né? Vai lá no carrinho de bate-bate. No caso desse cara aí, ele se divertiu, só que sem o carrinho, né? Boa noite, Limonada do Liminha. Então, cara, esses tempos atrás eu fui pra BH. Eu passei uma semana lá, né, cara, na casa de um amigo meu. Fiquei uma semana sem tocar punheta. Daí na volta, cara, 24 horas de ônibus voltando aqui pro meu estado. Cara, não aguentei, eu tava sozinho, não tinha ninguém do lado no ônibus. O ônibus tava meio vazio, velho, não aguentei tocar uma punheta no ônibus. Só que sabe quando você toca aquela punheta meio seca, cara? Machuquei todo o meu pênis, mano. Foi muito triste. Fiquei todo esfolado, cara. Tive que passar um hipoglós. Mas é isso, cara. Punhetas. Tem um relato que passou batido que o cara fez, meu. Quando você tá batendo. Isso é um relato importante. Quando você está batendo uma punheta perigosa, ou seja, que você pode ser pego, existe essa iminência, você não pode fechar os olhos por mais de 2 segundos, que de repente é o tempo de uma pessoa que está na casa, no ambiente, aparecer e te flagrar, né? Você tem que estar sempre olhando, você tem que ter uma visão periférica muito boa para quando pintar a imagem de alguém, guardar o pau, simular uma tosse, né? Simular uma dor, meu estômago e tal, alguma coisa assim. Mas a punheta ela tem que ter esse cuidado, né? A masturbação, a pessoa tem que ter esse cuidado. Não, quando está no perigo, não pode fechar os olhos para pensar. Isso... Não, nem os ouvidos também, mas a audição tem que estar muito apurada, que tá na boa. Hora, né? Você tem que estar olhando tudo. Né? Porque quando a punheta é boa, você está batendo uma punheta boa que está te dando prazer, você vai notar, você enxerga no escuro.
Você enxerga no escuro, você vira um felino, alguma coisa assim. Verdade, poder oculto, né, mano? Sim, exatamente. Cara, já que a gente tá nesse assunto, todo mundo nessa vibe, eu queria fazer um punhetaço coletivo quando acabar o programa, que todo mundo reunisse a força e fizesse aquele punhetaço coletivo, todo mundo. Valeu, galera, obrigado. Obrigado, cara. Olá, boa noite, buchada de corda. Eu acho interessante essa parte da punheta, porque é algo que é passado de geração, né? Por exemplo, na minha época eu não tinha como desenvolver a parte da punheta, mas de tanto eu ir ver os outros batendo punheta detrás do colégio, eu participava e curtia a minha vida, pô. Vida que segue. Um abraço, valeu! Cara, a vida hoje de todo mundo é muito boa. Ser uma bichinha nos anos 90 e 2000 era a pior coisa do mundo. Eu lembro que quando eu comprei a minha primeira revista Homem Sexual, se eu tivesse com um quilo de coca em casa com 14, 15 anos, não teria tanto medo igual eu tava aquela revista. Então, assim, agradeça. A gente pavimentou esse caminho. Eu e o Diguinho pavimentamos o caminho pra vocês andarem. Não. Eu não pavimentei. Ixi, velho. Você tá forçando uma barra, não sou eu. É, só queria deixar esse vídeo aí de um react aí do Kid Bengala vendo o Diguinho Coruja e o Danilo Gentili de calcinha fazendo um brotheragem. Eu não queria explanar não, mas esse vídeo já tá guardado já há um tempinho já. E a reação do Kid Bengala vendo o pornô IVR aí dos dois. Deixa eu ver. O Kid é muito baixo astral, sinceramente. Obrigado. Nossa, pela boa intenção, mas um vídeo tem 2, 3 minutos. Não dá. Ai, vou gozar. Fala, Diguinho, Leão do Rio, tudo bem? Cara, a importância da punheta, né? É total. Inclusive, ela nos lembra, a punheta, da imortalidade, né? Da obra. Eu bato punheta todos os dias pra Leila Lopes e pra Elisa Samudio, né? Acredito que ela... Legal, fez super bem. Nossa, velho. Se fuder, velho. Cai fora. Pô, cara, eu tocava vários punhetão pra aquela revista Demilos, sabe? Demilos, Hermes. Eles estavam fazendo de sacanagem, porque, tipo, tinha umas lingerie lá que mostravam o bico do peito, tá ligado? O risquinho do capô. Era mó bom, mano. Vai, mulher do Google, põe o Kid Bengala. A mulher do Google falou, pá, ele pagou, seu filho da puta. Não precisa me xingar não, porra. Fala, Diguinho, tudo bem? Então, Diguinho, a minha primeira punheta foi num sábado pra domingo, às 3h16 da manhã, ouvindo aquela música no foninho, aquele foninho que só tinha um radinho, que só era um radinho, e tava tocando no fone aquela música do Cleiton Rodrigues, da Dadá, foi ali, foi um momento mágico, cara. Ninguém merece esse vídeo. Segundo ele, o Kid Bengala estava vendo um vídeo meu e do Danilo Gentili. Vai. Vamos lá, mensagem. Vai. Pô, já que o assunto é esse aí, vamos todo mundo trocar recomendações aí. Ó, pesquisem Diamond Kit. Diamond Kit, essa foi a que eu mais perdi ali em todos esses tempos de indústria vital. Obrigado, irmão. Valeu, vai. Que nojo, velho. Nossa. Ah, deixa eu foder, velho. Eu tô vendo isso, cara. E não tem nenhuma tela aqui. Aí, Kid, essa realidade virtual aí, dá pra levantar o pau ou não? Oh, eu já tô me animando aqui. Caralho, Kid. Olha a mulher no boquete ali, cara. Parece o meu. Quem criou essa história? Bicho, é a realidade virtual, Kid. Pô, onde é que nós vamos parar? Uma coisa não vai... Nunca vai parar. O ator vai ter que sempre existir. Isso aí. Meu espaço sempre vai ter nessas coisas. Caraca.
Eu não consigo ter nenhuma afeição. Nem, vamos dizer assim, filho, sabe, uma figura legal. Depois da gravação da escolinha do professor Pauzudo, eu só fiquei com raiva do Kid. Ele errou todas as falas. Durou, o que era pra durar 50 minutos, durou 3 horas e meia, 4 horas, sei lá. E eu perdi de comer um bife num lugar da hora por causa desse filha da mãe aí. Ah, esquece, velho. Ô, Bibi, o pessoal aí tá falando, né, sobre a primeira bronha e tal. Mas você lembra quando você fez a primeira bronha no Genaro? Conta aí pra gente. Eu não sei de nada, não, porque é mentira, mas eu acho que você já bateu uma aí pro Tigrão de Itaquá, né, meu? Deve ter sido uma maravilha, né? Que isso? Sua primeira noite com ele, né? Que isso, safado. Gente? Que isso? Sua capivara louca. Respect. Tá tomando rabo, velho. Fala, Diguinho. Rapaz, uma das que eu mais bati foi uma ruiva lá, Michele Fernandes, Joyce Oliveira, Jéssica Lemos, essas aí. Boa noite, Diguinho Coruja. Sobre punheta, eu moro perto de vários bancos aqui na cidade do interior. Teve uma vez que eu estava no ato, no momento exato que eu ejaculei, os bandidos estouraram um caixa eletrônico com uma bomba. E o reflexo do meu pinto foi tão rápido que eu gozei de pau mole, que na hora brochei. Ô, Diguinho, você está sabendo não, mas o nosso amigo aí, metadinha, né, o Lucas Vale, esse dia ficou nervoso que eu falei assim, que ele não tinha altura pra mamar um pinto. Ele mandou um áudio pro André, super revoltado, que eu tenho altura sim, sou até mais alto que você, de joelho. Verdade. Pior que é. Lucas Vale perdeu a cabeça? Perdeu a cabeça. Eu acho que ele queria falar uma coisa, aí falou outra coisa, confundiu as palavras, aí deu bosta. Ele disse que tem altura pra chupar. É pra chupar todo mundo. Ele falou isso, ficou nervoso. Vai. E agora vou ter que ir tomar um banho, molhei tudo a calcinha, amorzinho. Tu me acredita isso? Molhei tudo a calcinha. Tô lavando roupa, tô fazendo faxina aqui. Depois eu tenho a reunião lá na paróquia, lá com as crianças lá. Tem missa hoje de noite. Tô gelada por fora, mas por dentro. Pessoal, eu vou nessa, porque amanhã, como eu falei no início do programa, acordo bem cedo, às 5h30 da manhã. Então, eu não vou. Já tô bem esgotado no dia de hoje. Mas obrigado aí, tudo de bom para vocês, tá? Obrigado aí por este domingo. Na verdade, eu não tenho nada às 5h30 da manhã. O Gabriel que disse que vai fazer uma entrevista de emprego, o que me surpreendeu muito, né? Enfim. Ô, louco, velho. Você fica falando esse tipo de coisa no ar, velho? Tá maluco? Não, você tirou isso? Antes aqui, os últimos superchats. O especial do Igor no Prime. Vai ter show do programa de rádio. Dói pra lamber uma teta do Dafiel. Thiago Baltor. Vai ter. Mandei os R$100 um vídeo no WhatsApp de um react do Kid Bengala. O Raul Dorne, tá vendo? Esse cara foi o responsável. Bruno Leonardo. E gostaria de ouvir novamente o belo acróstico do FRS na efeméride do Dia das Mulheres, se possível, né? O Bruno Leonardo. Também aqui, boa noite, Muhammad Ali Óleo. Feliz domingo, qual o valor para gozar na peruca, né? Pagamento à punheta que o Bibi me fez ontem, o Marco Lorenzini. Diguinho, já que estamos no clima de tesão, toca Xana Gata aí para aquecer o clima para essa galera aí, fazer uma homenagem. Vou terminar com ela, Gabriel Henrique. Obrigado aí, um abraço para você. Bento Mama 16, lê a porra da mensagem certo, coisa ruim do Rio de Janeiro. Boa noite, mulher do Google. Conto pro Gordão tirar a blusa e fazer o programa com o sutiã da Harumi, o José Silverlano. O cara tem a hidrelétrica de Taiku, triste, o Fernando Licastro. Bom, e é isso, né? Xana Gata, mulher do Google, vamos encerrar com esta grande cantora do Brasil, né? Com a música Ui Adoro. Tem uma do Ceguinho. Ah, tem uma do Ceguinho, né? Qual que é? Qual que é? Põe aí então, mulher do Google. E até amanhã, obrigado, viu, gente? Obrigado, um abraço. Ave Maria. Jesus amado. Tchau, gente. Põe isso aí, não me volta mais. Tchau.
minha mora, mestre Jonas. Desde que completou a maioridade, a baleia é sua casa, sua cidade. Dentro dela guarda suas gravatas e seus ternos de linho. E ele diz que se chama Jonas. E ele diz que é um santo homem. E ele diz que mora dentro da baleia por vontade própria. E ele diz que está comprometido. E ele diz que assinou o papel. É tão mais fácil. Nada incomoda o silêncio e a paz de Jonas. Quando o tempo é mau, a tempestade fica de fora. A baleia é mais segura que um grande navio. E ele diz que se chama Jonas. E ele diz que é um santo homem. E ele diz que mora dentro da baleia por vontade própria. E ele diz que está comprometido. Eu vou te pegar no colo. Ui, adoro. Ui, adoro. Você é minha delícia. Por você eu bebo e choro. Ui, adoro. Ui, adoro. Ana Gata, é o ritmo. A rocha. Você não tem momento, não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil, complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. Arroz, arroz. Se chama de bebê, eu vou te pegar no colo. Ui, arroz, ui, arroz. Não tem dia, não tem hora. Já tentei quase de tudo, mas ela não me dá bola. Essa mulher difícil e complicada, se não dá. Querer ela não quer e não deixa nada ficar. Arroz, arroz. Você é minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro, ui, adoro. É minha delícia, por você eu bebo e choro. Ui, adoro, ui, adoro. Nagata é sucesso. O ritmo do arroche. Quero agradecer, meus amigos.